E aí galera, sejam bem-vindos a esse Soul Java Lightning Talks, a primeira edição do Soul java Lightning Talks. E eu tô muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Aliás, estou muito feliz de estar aqui no canal do Sojava de novo, faz tempo que a gente não faz nada junto, mas hoje, na verdade, eu tô aqui de suporte técnico, literalmente, porque a gente tem um host, o cara que fez tudo isso acontecer, eu eu vou falar sobre ele em alguns minutos, em alguns minutos não, em alguns segundos. É, mas vamos ver aqui no chat quem temos já. Fernando Boago, que nunca decepciona, está sempre aqui com a gente. Leandro Henrique, Eike Konuma, Karina Marvarella. Karina está aqui entre nós também. Galera, muito obrigado por vocês estarem aqui. Final de dia, né? Você queria ir lá tomar aquela breja, dar aquela descansada, tomar um banho, jantar. E você está aqui com a gente. Então, estou muito feliz de estar aqui com todo mundo. Helder, suporte técnico também arruma impressora. Não arruma mais. A gente tem um outro ramal que é o Ramal, eu vou pegar o seu telefone aqui na Red Hat e vou pôr na tela, tá bom? Karina Varela. <laughs> Márcio Miranda, está aqui também conosco, muito legal, Márcio, obrigado mesmo. Galera, sem mais delongas, porque hoje o evento é de coisa rápida, né? Então, eu quero convidar aqui para se juntar a nós no, no nosso stage, né? No nosso, nosso palco aqui, na nossa live, o cara que fez esse evento acontecer, o cara que teve a ideia do evento, o cara que... Fez Call for Paper, foi atrás de todo mundo, e além de tudo, assim, um cara super bacana. Se estão envolvido em alguma algum grupo de usuários já Java aí pelo Brasil, alguma comunidade Telegram, alguma coisa, você tá vendo o cara lá, um cara super 10, super bacana, que é o nosso Max Milha Ruda, o famoso Max Milhas. <laughs> e aí, e aí, é... aí, galera, tudo bom? Valeu, eder. cara, que honra tá aqui! Poxa, tô muito feliz aqui de estar. Né? Nesse evento maravilhoso, pô, a primeira vez aí, né? A gente nunca esquece, né? <laughs> Espero não decepcionar, pessoal. <laughs> mas olha, Max, valeu mesmo. Antes de mais nada, eu vou até deixar o palco com você aqui, mas eu queria primeiro te dar parabéns por ter tido a ideia, ter tomado a frente, por primeiro por agradecer também por você ter feito isso acontecer. E tenho certeza que vai ser bom para todo mundo que está participando aqui, quem está assistindo, a galera que está palestrando. Você vai falar um pouco mais sobre isso. Mas, primeira coisa, obrigado e parabéns. Puta, muito obrigado, Helder. Bom, galera, é, é, é incrível. Ó, antes é. de você falar, eu okay. vou sair. Eu vou sair. <risos> e, <risos> Valeu, Helder. E, e eu vou estar aqui no backstage, vou estar colocando os palestrantes aqui na, na no, no nosso palco e a palavra é contigo agora. Valeu, cara. Ok. Bom, é isso aí, galera. É... Bem-vindo aí para o nosso, nosso primeiro evento aí, né? Nosso primeiro é, Soul Java Lightning Talks. Bom, essa ideia que surgiu aí é, do, do Lightning Talks que teve lá na, do pessoal do Jug de Nova York. É, eu perguntei para o Elder, Helder, por que, que a gente não faz alguma coisa parecida aqui né? no, no Soul Java, aqui pro o pessoal do Brasil? Ele falou, cara, se você quiser, estamos aí. E aí... Deu no que deu, estamos aqui, né, ainda bem que vocês acreditaram na gente aí e submeter as palestras e eu espero que ajude muitos aí iniciantes ou não na linguagem Java e conversar sobre essa linguagem que a gente gosta tanto, ok? Bom, pessoal, é o seguinte, vamos, é, deixa eu dar uma olhada aqui no chat, nossa, é a primeira vez, então, tô meio perdido aqui que aqui, Rafael, grande Rafael, me ajudou bastante aí nos treinamentos aí da minha toca espero não decepcionar, pessoal, valeu meu, parabéns, obrigado. Vamos ah, ver aqui, Oliver Manuel, sou Java, inovando sempre. Sim, a ideia desse evento é trazer, né, é, novos palestrantes aí que queiram iniciar a palestrar aí no, no Sojava e compartilhar, né. Foi, é, é um fato até interessante, eu comecei a me envolver mais com, com comunidades, depois de um evento com o meu meu sogro aí, de 60 e poucos anos, ele decidiu abrir um canal no YouTube, eu falei, por que, que você quer abrir um canal? Ele falou, olha, eu estudei matemática pra caramba, e fiz um caderninho, anotei todas as minhas, as minhas, meus conceitos, tudo que eu estudei, porém ninguém quis seguir da minha família, e eu vou compartilhar com alguém, pelo menos se ajudar um, vai fazer valer a pena, E eu, poxa, isso mudou minha vida, e eu Juntei aqui a comunidade, estou tentando ajudar, então fique à vontade de entrar em contato com a gente aí, qualquer probleminha aí a gente tenta resolver, se não tentar resolver, vamos tentar encontrar quem resolva, certo? Então é isso aí, galera, vamos começar sem mais delongas, ok? Uh, eu vou mudar para inglês aqui, que o nosso primeiro palestrante aqui é internacional, <laughs> ok? Let's switch to English. Ok, everyone, uh, let's introduce to you guys. buzzler please come in hello buzzler hello, hello. oh hey, it's, it's so nice to to see you here man i must thank you for your believing in this event okay so i don't want to spend more time take it away man to show shows is yours okay thank you thank you for having me uh so i have a slide can you show that slide too? Uh, okay all right uh, thank you everyone thank you for ha having me so let's get straight to the uh, tips because we don't have much time <laughs> uh, so the uh, first tip that i'm going to talk about is uh, about the string the idea title of this talk is uh, reclaim 25% of your java heap memory and lower mm -hmm. your cloud bills so the idea is um, especially if you are running to pre Java eight and Java eight, uh, the string object uh, uh, inside the string object there is a character right? So each character basically takes two bytes of memory. Uh, let's say you have a character, uh, you have a string called hello. So hello will takes up uh, like um, you know uh, it's a five character, so five into two. That means um, you know, ten bytes for storing the hello itself, and then there are others uh, overhead for export, for example, objects and and the length. Uh, let's ignore those uh, at this moment. So the idea is nowadays the Western form, for example, the English, um, requires only one byte uh, to encode. That means we are wasting one bytes. So if we in, if we are able to encode uh, the Western form letters, especially English, then we are sort of saving uh, one byte for each character right so the idea is this basically if you upgrade your Java to Java 11 by default you are going to get a compact string which is basically use one bytes for encoding a string unless it required two. So that means uh, you are going to save like 55 50% 50 of memory on the string and on average case on your heap 55% space are uh, basically consumed by the string. So, if you can save 25% there, so that means um, uh, you, you, if you can save um, Sting memory from, from your, that means if, whatever is you are going to save like 25% of it, that means less memory, right? That means less cost, that means less um, cloud bills. So, when upgrade your Java and you, you can have, uh, you know, use the benefits. So, next um, next tips that I'm gonna talk about, which is uh, about the method contract. The idea is uh, when we're gonna define a method, we load our contract. InfoCard is gonna assume this is the method signature, this is the return type, and we have a parameter list. So, let me have return type string. And now we are going to invoke this uh, method. So we are going to assume that the method is going to return uh, a string. That's the, that's the method contract, right? But if it returns a null instead of a string, that's a violation of um, method contract. So how do we fix it? We use optional. So in that case, uh, the the invoker will know early that this method may return a empty in case there it doesn't. The that we are expecting. So yeah, f use optionals, and the benefit is uh, the invoker also can use uh, some of the uh, you know uh, functional uh, approach that introduced in Java eight. So win win. Uh, so the next tips that I'm gonna share is about the try with resource. I mean we all know this try with resource. Uh, the idea is if there are any resource that is auto closable, we can use. In this tie with resource block, that will be basically uh, once we are done working, uh, it will automatically be closed. Unless uh, the idea is uh, earlier, we used to sort of uh, use the finally block and close by ourselves. This is a lot of boilerplate. So use tie with resources, remove that boilerplate, and it does automatically. The only one thing that I'm gonna stress over here is. Uh, you see in this block method handle i have used a uh, socket uh, and, and semicon it doesn't have anything i mean it doesn't initialize anything or doesn't do anything it just sits over there so idea is if we want to uh, get a parameter from a method and we want to use that in the try catch block we can do that like this uh, it was introduced in java 9 so if you use java 9 and latest version you, you, you will be able to do that so that's the number that's the tips number three Let's go with the tips number four, which is a uh, factory method. In our Java application, we do manipulate a lot of, a lot of in cases with the string, we write a string to a file, we read a string to a, from a file. So, ideally, we use buffer reader and then inside uh, a lot of other codes. And we do we use while loops and a lot, lot of boilerplate codes. Sometimes we uh, uh, take help from the third party libraries. But uh, if you use the latest Java version, especially 11, uh, or after nine, um, you can use this, uh, you know, the factory method, which is read the string and write the strings. These are one liner, so you can just use uh, with the one line uh, met method call. Uh, so your life is much easier now. And the final one that I'm going to vote is a uh, computable future. So, idea is, uh, we if you want to run a uh, something in parallel or something asynchronous with computable future, uh, the problem is uh, if we don't specify any executors to the computable future, it uses the common thread pool. So, the common thread pool is basically a demon thread. Uh, let's assume a scenario: I have a main method over here, and main method it doesn't do anything other than just say printing hello world. But the computable future is going to take some time. Uh, do you think this uh, this uh, code block will return me something for example i want to get the meaning of life over here right uh, if we run this program we will not get anything in return the idea the reason is main thread uh, starts the uh, in, in a common thread pool so which is used by the complimental feature which is a demon thread and the main thread has finished its job by printing hello world and it will die so in the thread we are start from if it dies, then the demonstrate also dies. So it will not get of uh, will not get any result. So that's that's it. that's that's the idea. So if you uh, want to use the computer feature and um, in case if you have uh, a scenario like this, you should definitely be wet. On the uh, on the main thread or or use executors so that's number tip that's the tips number five I know uh, uh, I speak a little on uh, every tips uh, we can uh, you know each of them uh, requires a session perhaps but the time is limited so reach out to me yeah. uh, in case you need more clarifications uh, to my Twitter handle my Twitter handle is post underscore or you can reach out to me by, um, to my LinkedIn uh, the, here is the link. So thank you, thank you, uh, Maximilian, for having me. Oh man, it's so amazing. Yeah, it's so short time, man. But amazing presentation. So congratulations, man. And uh, see you in the next time. Okay, I will bring in the next, the next uh, speaker. Okay, guys. Okay, let's switch to Portuguese again. Okay, pessoal, foi incrível a nossa. o ah, nosso estoque. Já começamos bem, chutando coloca a direita. E aí, Tiago, tudo bem com você? Opa, tudo certo. Então, estamos aqui com o Tiago, no fim, para outra palestra. Por favor, o, o palco é seu, cara. Faça seu show. Valeu. Valeu. É... Ótimo. Bom, boa noite, pessoal. Vamos falar sobre código legado. Para você não fazer mais código legado, não Disponibilizar mais código legado é, em produção. Mas, afinal de contas, o que é código legado? Então, é, a gente vai pegar aqui uma definição do Microfactors, que código legado é simplesmente aquele código sem testes. Então, a gente vai aproveitar essa definição de código legado, há diversas outras, a gente vai aproveitar essa definição para falar sobre testes. Aqui uma referência, caso vocês queiram saber mais a respeito. Os testes trazem diversos benefícios, como, por exemplo, maior segurança e manutenções e também na criação de novas funcionalidades. Ele garante um código mais conciso, porque ou você vai precisar revisar o seu código para criar testes bem feitos, testes que testem o comportamento, ou você vai precisar, é, com o TDD, fazer o teste primeiro e o seu, teste, seu código fica mais conciso. E ele também serve como uma documentação para outros desenvolvedores quando você cria testes com bons nomes. E é isso que a gente vai ver agora. Então aqui, FIRST, começando aqui no início, esse acrônimo aqui, ele deve ser seguido na criação de testes unitários. Aqui a gente vai falar apenas de testes unitários, tá bom? Então, o seu teste, ele precisa ser rápido, ele precisa ser independente, independente de outros testes e de ambiente. Então, não pode depender de internet, de banco de dados, que tem que ser repeatable, então o seu teste, se rodar uma ou um milhão de vezes, o resultado tem que ser o mesmo e a gente já cai no de baixo, que é o self-validate. Então o seu teste ele precisa ter alguma assertiva. Tá bom? Se você faz um teste sem assertiva, você está fazendo uma cobertura falsa, porque quando alguém alterar aquele código e quebrar, e mudar o comportamento, vai quebrar em produção. Então faça. É, pelo menos ou assertiva. E throttle ou timely? O seu teste ele precisa ser é, minucioso, ele precisa ser feito no momento certo. Você precisa é, fazer testes para pegar os pequenos casos, tá bom? Isso é muito importante. E agora a gente vai falar um pouco de nomenclatura dos testes. E a nomenclatura: é, existem diversos padrões, tá bom? A gente vai utilizar. Eu vou mostrar aqui alguns padrões é, bastante utilizados. O primeiro aqui, given o end Aqui tem o livro aqui também no lado, programming in Test em Java with Junit. Nele tem, caso vocês tenham interesse de saber um pouco mais. O given and then, é, de acordo com um determinado contexto, quando acontecer alguma coisa, ele vai gerar um determinado estado. Acaba sendo muito grande, e aí existem outras formas também para ficar com o nome menor. Que um exemplo. Dado que o usuário está logado, quando ele ficar em sair, deverá remover sessão. Aqui um outro exemplo, como eu disse, existe também sem o contexto, que fica mais enxuto o nome. No caso, when then. Por exemplo, quando o usuário logar, deve exibir os termos de uso. E aqui mais um exemplo: should when. Should when é, deve gerar determinado estado quando acontecer alguma ação por exemplo deve haver desconto ao comprar muito aqui eu citei alguns exemplos há diversos outros exemplos de nome de teste mas o importante é você pensar em nomes claros para os seus testes porque quando um novo desenvolvedor acessar o código e precisar saber o que aquela classe faz ao executar os testes ele vai ter diversas descrições do que o que é, daquilo que aquela classe faz e o que ela não faz por exemplo uma calculadora tem um teste lá as ah, quando soma passando dois valores nulos deve gerar exceção então fica claro o que ele faz e o que não faz e aqui é uma frase e uma coisa muito importante os testes eles também fazem parte da aplicação também é código então eles também precisam ser mantidos limpos se você criar códigos com é, 30 assertivas código de teste com 200 linhas Provavelmente, quando alguém precisar alterar o código e mudar o comportamento e o teste quebrar, a pessoa vai ter mais trabalho para arrumar o teste do que para evoluir o código. Então, aqui uma frase do Uncle Bob traduzida: "Se você deixar os seus testes agradarem, seu código também irá. Então, mantenha os seus testes limpos. Tá bom? Então é isso. É... O que eu tinha para mostrar era isso. Muito obrigado. Aqui está a minha meu contato. Se tiverem qualquer dúvida ou quiserem conversar a respeito, por favor entrem em contato comigo. Será um prazer. E muito obrigado a todos que ouviram e toda a comunidade Soujava. Muito bem, valeu Tiago, Poxa, bela apresentação, cara. em é cinco minutos é muito difícil mesmo a é. gente apresentar tantos conceitos importantes, certo? Mas ó, parabéns mesmo e entre em contato com ele nas redes sociais, caso vocês queiram ter mais notícias e informações sobre esse tipo de, de item, ok? Bom, aí respondendo o que mandou mensagem aqui no nosso no chat aqui, sim, pode mandar as perguntas, infelizmente talvez o cara não vai conseguir atender a resposta no momento, né? Por causa do nosso formato, do Line Talks, mas no nosso, na nosso descrição, no nosso vídeo, aqui na descrição do... do do evento, tem todos os, os contatos do, do Twitter de cada um dos palestrantes, por favor, entre em contato, ele vai ser um, acredito que vai ser muito feliz de responder qualquer problema, ok? Bom, beleza, pessoal, vamos continuando aqui, vou chamar o um, um próximo palestrante para o stage aqui, ok? Igor, diz, tudo bom com você, cara? E aí, tudo bem? Oh, cara, vamos aí... Chutar o pau da raca aí, cara. Valeu. Valeu. O é seu, cara. Valeu. Valeu, obrigado. Então, pessoal, meu nome é Igor de Souza. Hoje eu vim com a, a ideia de apresentar aí os primeiros passos do Raspberry Pi com Java. Então, para começar, o que é um Raspberry Pi? Né? O Raspberry Pi surgiu em 2012 e a propaganda do Raspberry Pi na época era que era o, o menor computador do mundo. Não necessariamente hoje isso continua como verdade. E ele foi evoluindo ao longo dos tempos. E hoje a gente tem da versão 0 à versão 4. A versão zero custa 5 dólares, a versão 4, que já tem 8 GB, custa, na casa dos 70 dólares. E é um computador completo, você tem memórias, tem sistema operacional e tudo. Ele roda em cima de um cartão de memória, né? Então você consegue colocar sistema operacional. A Raspberry Pi Foundation disponibiliza o Raspberry, Pi, que é o sistema operacional, e uns oito meses atrás, um ano atrás, eles renomearam para PiOS. E tem a versão 64, e o Raspberry Pi é baseado na arquitetura ARC 64. Né? E aí também tem versões de Windows, tem versões de Android, tinha o Google Android of Things, que nasceu, era o projeto do Google, já está morto, mas ele continua sendo possível de fazer o download e usar, e é uma boa opção também como sistema operacional, e aí você tem o telinhas com touch, e você tem uma simulação de um telefone. E aí essa é a versão mais é, moderna, né? esse é o Raspberry Pi 4, tem a versão com 2, 4 e 8 GB. a versão com 8 gigas é, a, é teoricamente a mais cara na casa dos 70 pratas. E aí, o Raspberry Pi, ele tem essas perninhas, né? Ele tem essa, que é, que é o GPIO, que é o General Portas Genéricas de Input Output. É como você consegue colocar energia e usar componentes e brincar isso com eletricidade, com energia e com componentes de eletrônico. E aí, quando você pensa no Raspberry Pi no mundo Java, a gente tem o Pi4J, que é a biblioteca que faz comunicação dessas portas com o Java, e aí você consegue usar isso para fazer qualquer coisa. Poderia ligar sensores, LEDs... É, cartão de memória e coisas do jeito. E aí a ideia do Raspberry Pi é que como que é um sistema operacional completo e funciona em cima do Linux, você pode ter o Raspberry, ou até mesmo o Ubuntu, o Kubuntu, tem o Oracle é, Linux, tem o CentOS, tem todas as versões, você consegue usar tudo que tá no Java, né? O, o, o Pi OS, a última versão, já vem com o Java 11 instalado, mas você consegue instalar qualquer versão, inclusive já dá para instalar a versão 17, quem ainda não viu a versão do 17, tá em beta, já pode olhar. E aí você consegue usar JavaFX, então você pode ter, é, criar GUIs e gráficos né, e coisas assim. Combina com o JBang, e aí você pode fazer. A ideia do JBang é bem interessante, que aí você consegue fazer rodar scripts no terminal e não necessariamente você precisa ter o script local. Se o script estiver no, no GitHub e você tiver tudo configurado certinho, ele pega o script do GitHub e já gera tudo on fly, então ou seja é perfeito para um, uma placa, um sistema operacional, um hardware que, que depende de pouca memória e pouco recurso. Se combina com o J-Release, claro que dá para fazer Spring, Quarkus, é, Micronaut, Vertex, é, Ellendon Dá uma olhada no meu blog, eu já faço, eu já tenho vários exemplos lá, com, com todos eles. É, a Microsoft lançou, na casa de um ano atrás, mais ou menos, uns oito, oito meses atrás, o VS Code. Então você consegue pegar o VS Code e instalar no Raspberry Pi. Também tem IntelliJ, também tem Eclipse. Aí depende da versão que você vai estar usando, vai ficar mais pesado ou não. E você também pode combinar com o VM. e aí isso abre portas para qualquer linguagem de programação que está em cima das VM. Né? Então você pode fazer Kotlin, Scala, do mesmo jeito que tem o Py4J, tem o Py4S, o Py4K, né? Que é o ou por Scala, você consegue usar os sistemas operacionais e consegue usar as perninhas e combinar tudo. É Baseado na arquitetura 64, o ARC64, você pode usar com o OpenJDK, e aí você combina com o MQTT, e aí você tem todos os protocolos de, de IoT, cloud providers da vida. Também roda Kubernetes, tem o Micro 8S, ou K8S, não, Micro K8S, que também roda, e tem o K3S, o K3S é, é Ketchup. k 3 s é, Ketchup the o E aí você consegue instalar é, Kubernetes nele, então você roda imagens Docker, e aí você pode pegar as imagens qualquer e roda normal. E você pode combinar isso com Big Data, e pode combinar isso com Data Stream, e tem esse livro aqui, que foi lançado há um ano atrás, que é uma. Bela recomendação que tem vários exemplos. Você pode pegar ele e rodar. E aí, como eu sou da área do, de data, né, data stream, eu sempre brinco, né, que data stream é a ideia de você ter uma fila, um array, um pipe de sequência de elementos. Você tem o producer e o consumidor que gera e lê. Mas a melhor maneira de representar uma maneira engraçada, né, uma maneira interessante de explicar data stream com, com diversão, era se você pensar que o data stream é uma, é uma fita de LED. E aí, cada bolinha poderia ser uma coisa, um elemento, um registro. E aí você poderia ter coisas assim no Raspberry Pi um cluster, onde você representa o estados de um Kafka ou de um, alguma coisa assim. Muito se fala sobre machine learning on edge, mas pouco se fala sobre data stream on-edge, na ideia de você ter o cluster do Kafka na, na ponta. Ou Spark, ou Flink, ou Storm, ou o próprio Hadoop e, e coisas e coisa do tipo. E era isso aí. IGFA Souza, você me acha em qualquer lugar. Ponto, é, arroba gmail.com e-mail. Ponto com .com, o meu, meu meu site, meu blog. Valeu. Pô, cara, que show de bola, hein? Grande. Pô, cara, tem muito interessante. Eu tô vendo aí o pessoal comentar aí no chat, aí, ó, para voltar no Mutu aí esse, esse assunto, muito interessante. Cara, quiserem conferir Valeu. coisas relacionadas a, a Rapperspy com Java, ó, boa pedida. Igor, obrigado. Um <laughs> Valeu, Igor. Obrigadão mesmo, cara. Parabéns. Valeu aí. Obrigado pela oportunidade. É o que isso, é nós. Então, galera, vão aí para o nosso próximo palestrante, o André Morita. Por favor, entre aí, André. E Grande aí? André. <laughs> e aí, Marcos? Parabéns, cara. Vamos, vamos reventar aí, cara. Estamos aqui. É o palco é aí. seu, cara. À vontade. Bom, muito obrigado aí, pessoal, pelo espaço. Vou compartilhar minha tela aqui. Vou falar um pouco sobre algumas lições que a gente é, pode aprender, né? De como substituir é, IFs por ENUM. Então, eu vou começar por essa classezinha aqui que eu montei. É, vamos supor que você tem na sua regra de negócio, né? É um método. Eu fiz aqui uma calculadora. E você ali tem várias regrinhas aqui dentro, né? Tal. É, é, específica para cada. Pra cada para cada símbolo que você colocar aqui, é, mas vamos supor que as regras aqui eles podem crescer, desse, dentro desse método, né? Então fica meio esse código vai ficar muito grande, pode ficar até ilegível, até difícil de manter ele futuramente. Então como que a gente pode melhorar é, esse código aqui, né? Então a primeira ideia que eu fui, que eu montei aqui foi montar uma interface também. É, Pra onde tem recebe dois parâmetros e recebe um retorno double aqui bem simplinho, tá não se atente a isso pensa mais assim numa é, no só regra de negócio e também montei aqui um enum operações operação onde que ele simplesmente implementa essa interface e para cada para cada enum aqui de soma subtração eu tem, a gente deve implementar o método da interface, né? Então, é, para cada regra aqui de somar, é, multiplicar e dividir, vai ter a regra específica dentro de cada, de cada enumerador aqui. E como que ficaria o código é, nessa versão 2 que eu montei aqui em comparação com esse método aqui que tem todas as regras, né? Basicamente, se resumiria nesse, nesse trecho de código. É, aonde aqui no construtor eu passo aqui qual que é o tipo do enumerador, né, no caso eu usei a interface aqui como é, com parâmetro, e coloquei também um método aqui dentro da colocada do 2 para fazer o cálculo. E montei aqui um método main só para exemplificar como que ficaria, né. Assim, você chamaria aqui dentro do seu método aqui, cada método para somar, subtrair, né, ou dividir ou multiplicar, né. Então, basicamente, ele ficaria assim. Então, seu código, olhando, comparando com aqui, esse primeiro ficaria mais, é, mais fácil de manter, porque você só deveria, no caso, você só deve, aí, no caso, alterar aqui é, cada método em cada enum específico, né, Não, num, num trecho de método igual aqui dentro desse trecho de código e o seu código aqui, para um desenvolvedor, ficaria mais elegível, né? Ele entenderia que teria aqui uma interface, ficaria também mais orientado ao objeto, é o seu código, que aqui está usando, no caso, polimorfismo, que está usando interface. E, e é isso. Acredito que meu código aqui, é assim mesmo, ficou bem simples. Espero que vocês possam ter é, entendido aí o que eu queria passar. Qualquer dúvida... Na descrição ali do site vai estar no Twitter, quem quiser entrar em contato, fique à vontade. E é isso aí. Ficou bem simples, mas é isso aí, Kif, da minha tá parte. Ótimo. Cara, tá ótimo, cara, top demais. É, cara, você foi corajoso mexendo o código lá, mostrando, isso é muito bacana, cara. Valeu, <laughs> meu, parabéns e olha... Muito obrigado, pessoal. Show de bola, galera. É isso aí. Beijo sucesso aí, André muito bem galera é, bom acho que dessa vez sou eu né <laughs> bom vamos lá então é, deixa, eu compartilhar ah, deixa eu fazer aí. a introdução então Ah, então por favor por favor é, agora nosso palestrante max max Milhas ruda que vai aqui trazer para gente a palestra sobre exceções então show de bola não seja exceção ou seja exceção sei lá <laughs> muito bem galera ah, então, é, trabalho como um engenheiro de software na OpenText Brasil, trabalho com Java desde 2004 e eu reuni algumas dicas aí para ajudar a gente a dominar as sessões nos nossos códigos Java, ok? Muito bem. A primeira dica aí que a gente sempre dá é conhecer a hierarquia de classes de exceções do Java, ok? Ah, e seus comportamentos. No Java existem duas categorias aí de exceções. Existem as exceções, as Checked Exceptions, e as unchecked exceptions. As checked exceptions são dedicadas para problemas que o programador pode estar tá recuperando, né? o sistema pode se recuperar. Normalmente, as regras de negócio, as sessões de regras de negócio se classificam nessa categoria. O compilador vai exigir com que o, a exceção seja tratada, ok? E já, já as runtime exceptions, as unchecked exceptions, são as exceções que normalmente é, o sistema se encontra em um, um estado irrecuperável, né? Normalmente, assim, em teoria, não deveríamos nem capturar essas exceções e tratá-las manualmente. Por isso, muito framework, existe tratadores de exceções que ca capturam essas exceções e exibem a, a mensagem propriamente dita, né? De uma forma bonitinha para o usuário, ok? Então, aí você pode estar se perguntando, legal, agora eu sei o que é exception, e o que, que é runtime exceptions, então eu consigo já utilizar as minhas regras de negócio. Para que, que eu vou criar, né? Para que eu vou criar exceções? Vou usar o que tem, né? Aí o cara pode pegar e usar exceções, espalhar no código aí na API que esteja desenvolvendo, criando um, uma, um tratamento desse jeito. Se você olhar, ó, tudo bem, sabemos que aconteceu uma exceção, porém ela está tão genérica, porque a exception... Generaliza a situação, você realmente não sabe o que aconteceu. E aí você vai ter que checar a mensagem, torcer para que ela seja útil e analisar a Stack 3. Provavelmente. E isso lembrando que vai acontecer só depois do ocorrido, né? E aí você vai ter que se preocupar com a. Com a com o teste, a reprodução do problema, que às vezes, dependendo da situação, você não consegue nem reproduzir o problema, ok? Então, é, você pode pensar, ah, legal, agora então, já sei disso, eu vou, vamos criar exceções aí para a nossa regra de negócio, criar exceções, várias exceções e tal, pode, podemos cair numa outra armadilha que é criar várias exceções de maneira desordenada, nosso Código, né? E aí, olha só, não fica muito elegante, né? Tratar, não fica muito fácil tratar as exceções nesse, nesse nesse sentido, ok? Até pode causar aí do nosso programador envelopar tudo e tentar tratar tudo do mesmo jeito. Então, tudo bem, pode fazer fazer sentido para o pro problema que você esteja desenvolvendo, mas sempre temos que ter a noção e, e, e desenvolver realmente exceções que façam sentido para nossa regra de negócio, de uma maneira o quê? De uma maneira organizada, talvez hierárquica ou não, mas organizada. Aqui, por exemplo, a minha regra padrão aí, genérica da minha regra de negócio é business exceptions, e é todas as suas derivadas aí embaixo, ok? Muito bem, com isso, o que acontece? o nosso código aqui, vai ficar muito mais sucinto, né, a nossa tratamento, né? Tudo bem, não é uma bala de prata, né? Como essas duas últimas sessões não deixa muito claro aí qual que é o problema em si, porém, as mensagens aí vai ser muito importante nas nossas sessões, né? Então sempre deixa as suas mensagens claras nas suas sessões, né? Existe frameworks aí, existe ferramentas do Java aí como properties, usar properties, essas coisas do tipo para você poder tratar melhor esses tipo de exceções, OK? Muito bem, a próxima dica é o que? Não silenciar exceções em Java, né? Talvez, é, provavelmente, muitos iniciantes fazem esse tipo de situação, mas temos que tomar cuidado, porque... Esse tipo de, de, de abordagem oculta qualquer problema que aconteça com seu código. Se o seu sistema entrar no estado é, não válido, você não vai saber o que aconteceu. Se sua aplicação cair, você também não vai saber o que aconteceu. Então a única forma de você ver é olhando, fazendo debug, botando breakpoint no ponto específico para você poder ver o seu código e entender o que aconteceu, certo? Então... Log pelo menos, joga no stack, no, no, na saída padrão da aplicação, alguma coisa do tipo, mas não deixe o cara que vai manter o seu código aí, que pode ser você, é, perdido no, no escuro, ok? E mais a, a nossa última dica é não perder a, o rastreamento aí, né, a, a pilha de exceção, a causa raiz realmente da sua exceção, ok? Que nem aqui podemos ver, ó, é, a causa raiz seria o quê? O Max não pôde pagar o café potável. o Otávio. Poxa, Otávio, eu vou pagar o café para você com, sem dúvida nenhuma, vai ser um prazer, ok? E, então, não deixamos, né, porque às vezes é normal a gente cair nessa nessa dúvida aí de, de jogar a exceção ou não então sempre joga sua a, a causa raiz para cima para alguém saber realmente o que aconteceu e isso ajuda vocês a manter um código mais legível até para manutenção e assim por diante ok e é isso aí galera queria dar meu meu muito obrigado aí para vocês segue o link o QR code aí do artigo que eu escrevi sobre isso quem quiser ter mais pegar mais informação sobre isso minhas redes sociais Fiquem à vontade de me adicionar, mandar mensagem, me chamar e tal. Estarei sempre disponível para trocar ideia com vocês, tá bom? E eu gostaria de agradecer demais aí a o so SOJava por essa oportunidade imensa aí de estar tá palestrando né, para esse grupo tão nobre aí da desenvolvedores Java, ok, galera? Valeu mesmo, muito obrigado. E é isso aí, Eder. <laughs> é isso aí, ok? Bom, então. Agora <laughs> você oh. volta a ser host. <laughs> Ai meu Deus, tá bom, legal. <laughs> Muito bem, galera. Espero ter ajudado vocês. Bom, vamos para fechar com chave de ouro nosso Line Talks. Vou chamar aqui um cara, muita gente boa. João Vitor, por favor, entre ao palco. Grande João Vitor. Opa, eu acho que o som não tá saindo para mim. Não sei se tá saindo para vocês Olá. o som. Ah, Muito graças aí, tá beleza, beleza, aí, beleza, beleza, né? beleza. Pelo menos, pelo sua barba é melhor que a minha, hein, cara. Nossa, a minha tá feia aqui. Ô, oh, cara, qual <laughs> que é seu? Bota a quebrar aí. Valeu, valeu, aí valeu. valeu, Vou compartilhar minha tela aqui. Então, vamos lá. tá todo mundo vendo aí? Show. Show. Hoje o assunto aqui vai ser, né, sobre a gente fazer a integração do SilaDB com a aplicação Quarto, né? É, antes da gente falar sobre o assunto aqui, eu gost gostaria de deixar aqui algumas informações sobre mim, né? Meu nome é João Vitor Martins, hoje eu sou analista lá na Nvidia, trabalho no time de back-office do iFood. Sou instrutor externo lá da Lura também, já tenho alguma experiência aí com linguagem de Java, né? E sou escritor nas horas vagas no Dev2Way, no, no, que no final aí a gente pode deixar o link para vocês. Meu Twitter e meu LinkedIn também aqui, para quem quiser trocar uma ideia depois. 99% do tempo falando sobre tecnologia, então não tem muita polêmica, graças a Deus. Então vamos lá, né? A ideia da palestra aqui é a gente mostrar né, como que eu faço esse match aí entre o Quartz e o SilaDB, né? Só que antes da gente partir mesmo ali para ver essa integração, né, o código funcionando com o um banco de dados, eu gostaria de trazer aqui as definições. Então o Quartos aí, como muitos já sabem, né? É uma stack Java nativa para a Kubernetes. Feito sob medidas para OpenJDK Hotspot e AgroVM. E ele também é feito aí, né, com as melhores é, bibliotecas de Java os melhores padrões. O Silo né, é um banco de dados baseado no Cassandra. É uma alternativa para o Cassandra. Ele né, tem algumas melhorias, aí, o benchmark dentro dele é esse. Né. E basicamente o que ele faz é empoderar as aplicações com é, ultra-low latency, né, então com baixa latência e extremo throughput. Né? então basicamente essa aí é só uma introdução né, para a gente saber sobre o que a gente vai falar então, agora vamos para o código então basicamente aqui né, a gente começa aqui no nosso no nosso dia aqui vendo um pouquinho sobre o que a gente precisa para fazer essa integração de uma aplicação quartz com o né é, o POM aqui ele é um POM normal aqui né de quando a gente faz lá no code quartz.io é, só que basicamente o que eu tenho que fazer aqui é adicionar o POM aqui do Cassandra Quartz bom como eu tinha falado o Silla ele é baseado no Cassandra então eu posso usar o driver específico do Cassandra aí que vai funcionar sempre, sempre e aí aqui né com esse bom eu tenho que adicionar algumas é, algumas dependências aqui que vão servir aí para esse nosso código funcionar né para essa nossa aqui. então basicamente como eu vou precisar o rest JSON jsonb o resto a gente pode considerar ali tá é... Eu vou precisar do Cassandra Quartz Client, vou precisar do Java Drive Core e vou precisar desse Java Driver Mapper Runtime, tá? E também tem aqui o Quartz REST, que eu também preciso para que a nossa, o nosso código aqui funcione. Só tem mais um detalhe aqui que eu preciso adicionar é, uma configuração aqui, né? um annotation um Processor F porque o que, que acontece as anotações ali do Sila, né? Do, do, do Cassandra ele vai precisar ser. É, a nossa aplicação vai precisar conhecer o tipo de build, então eu preciso desse plugin aqui para quando eu subir minha aplicação essas, essas, essas anotações já serem conhecidas e assim o nosso código funcionar. Uma vez que eu tenho esse meu pom pronto, o que eu preciso informar aqui são as configurações aqui do meu banco de dados, né? Então eu tenho aqui as propriedades do Cassandra e eu tenho contact points, que é a porta, né, que eu vou é, conectar ao Cila DB, então no meu caso é que está rodando num Docker na porta 9042. eu tenho que informar qual que é o data center o, o Cila ele tem o conceito de múltiplos data centers, né, para é, evitar falhas. Então, se eu tenho um data center com um conjunto de máquinas ele cai, eu posso ter um outro data center espelhado que vai funcionar. No nosso caso aqui, apenas o data center 1, eu só tem um nodezinho mesmo, então é o suficiente para a gente. O que key, aqui space aqui ele é, voltando para o mundo de banco de dados relacional, ele é como se fosse a nossa database. Né? Então, aqui, Space, aqui, automóveis, eu até escrevi errado aqui, perdão. Depois a gente conserta isso aqui no código. E eu habilito aqui também, né, com o Cassandra Metrics Enable, é, as métricas do, do, do banco de dados aqui, né. Eu consigo ver essas métricas para ver se está tudo funcionando corretamente. É, só que a gente não vai, não vai ter tempo de ver isso funcionando, tá? Depois a gente pode ver isso lá no podem me pedir no Twitter. Então beleza, o que eu preciso? Eu preciso de uma classe Car, que o nosso recurso é de cars, né? Então eu quero mostrar aqui os carros. E eu tenho basicamente aqui, né, uma anotação @Entity, né? Então você vê aqui que é bem parecido aí com a anotação do JPA, né? É, eu tenho aqui as informações, né, de ID, que é um ID, Range, color e model, tá? E a minha primary key, que no sila que a gente chama de partition key, é o ID e aí o resto aqui é uma Entity normal como a gente vê aí com trabalhando com com Hibernate enfim né com outros frameworks ORM. Aí eu tenho uma interface que representa né, o meu repositório ali, a minha DAO onde eu vou ter aqui é, um método findAll né que me devolve aqui né esse iterável paginado né, de carros e eu anoto ele aqui como select e eu tenho um save que recebe um carro faz um insert né e eu preciso aqui também de anotar minha interface com uma arroba DAO isso aqui, em tempo de, de é, construção aí, do, meu, do meu projeto, é eu vou ter, né, por debaixo dos panos, uma implementação dessa classe e dos meus métodos aqui. Mas não antes de eu ter aqui o carMapper. Né? Eu preciso ter esse map aqui, que é uma outra interface, que eu anoto é, o, qual é a, o DAO né, que eu quero fabricar, digamos assim. Então, eu anoto ele como é, DAO Factory, e eu vou ter aqui o meu cardAO, né, que eu vou poder então no momento da execução ele vai criar essa minha DAO e eu vou poder né, então injetar esse meu carinha aqui é, no cariçoas e daí eu vou ter aqui só um PFzinho aqui barra casa né com o DAO injetado e os meus dois métodos aqui de repositório né o find -out e o save. então agora o que nós vamos fazer aqui é só ver o nosso banco de dados né, que está aqui no fila é, aqui no no terminal eu tenho já uma informaçãozinha aqui, né, de um carro aqui, então um Golf vermelho aí. É, se você for ver aqui, né, eu tenho automóveis aqui como aqui Space e se eu vier aqui no Postman faço requisição para o 8080, eu tenho aí meu carrinho aí retornando pela minha aplicação Quark. Então é, era isso que eu tinha para mostrar para vocês. Grande Vitor, Poxa, corajoso cara, colocou tudo na para rodar aí em cinco minutos, cara, Pô, Parabéns, parabéns. Parabéns mesmo, tá? Valeu. Valeu mesmo, Valeu. cara. Poxa, que show de bola! Sucesso aí para todo mundo que se, se, se palestrou aí, tá? Então, Helder. E aí, o que, que você achou, Helder? Cara, massa demais. E massa vai ser o seguinte: eu vou trazer todos os palestrantes agora para a gente tirar um, um, quase uma foto, né? Um print screen. Ô, oh, cara, que legal! Então vamos ah. ter o Baslur, porque a gente teve a ideia no meio do evento já, e o Baslur já tinha saído. Ah, então, assim, e eu, eu esqueci de comentar, né? Nós teríamos uma palestra do Félix Coutinho. Mas é, por um bom motivo, né? O filho dele nasceu aí essa semana e, e ele tá curtindo muito lá e precisou de, de dar atenção para o filho dele, né? Então né, nada mais justo deixar ele curtir aí esse evento né, dessa vez e da próxima vez já tá sempre aberto aí para ele estar tá participando com a gente, certo? Só para deixar calo aí, porque que ele não apareceu, tá ok? Mas parabéns, Felipe, sucesso para você. Bom, vamos Esse dar aí. aquele sorrisão para tirar um <laughs> Ah, então. Vamos lá. <risos> joinha, joinha. <risos> yeah, rock! Hein? Pronto. Valeu, tá galera. Pessoal, e vamos trazer ele, que eu acho que está com a câmera fechada, mas está aqui entre nós. Cadê? Bruno Souza que está tentando ligar para o Otávio, ô Max, fala agora. E aí, agora. galera, beleza? Que prazer fantástico estar aqui com vocês, parabéns a todos os palestrantes aí que vieram aqui, olha, fazer um Lightning Talk não é fácil, essa galera aí realmente topou, abraçou essa ideia fantástica, né? muito bom, parabéns a todo mundo, né? muito, muito, muito legal, eu adoro esse formato Lightning Talks, então, queria agradecer aí ao Max por organizar esse evento aqui, muito bacana, e organizar os palestrantes todos, eu acho Lightning Talks um, um, um formato muito, muito legal, a gente fala o que precisa em pouco tempo, né é, traz muito, muito valor para quem está assistindo, muito valor para a gente estar tá falando, então, parabéns a todo mundo, parabéns para você, Max, e boa noite aí para você, Max, para você, Helder, obrigado também pelo, pela oportunidade de estar aqui com vocês. Valeu, Bruno, obrigado por estar aqui com a gente também. Ô, valeu, cara. Que de resenha. novo, obrigado <laughs> e parabéns, Max por organizar esse evento. O oh, cara, obrigado. Oh, tamo junto. <laughs> Valeu mesmo, viu? Pessoal, olha, é muito, muito impressionante o que acabou de acontecer e eu espero estar sempre aí com vocês quando puder. E cara, nós nós agitamos a parada. É isso aí. Parabéns. Obrigado a isso todos. É. Olha, galera, eu queria dizer uma coisa para vocês aqui, assim, aproveitar que o Max tá aqui, né? E tá aí, né? Foi uma, uma parada bacana que foi feita, tudo mais. Eu queria dizer uma coisa para vocês, galera. É, tudo que acontece dentro de um grupo de usuários como o seu Java, acontece porque alguém quer fazer. Tá certo? Né? Então, é, é, eu gosto muito da, da, da expressão voluntário, porque o voluntário é a pessoa que faz aquilo que ele quer fazer. Tá certo? Né? Olha só quem apareceu aqui, não? O nosso, nosso mais novo voluntário aí, né? Então, eu acho que eu, eu queria que você seguisse o exemplo do Max, que é o exemplo né, de meu, eu quero fazer. Eu falo, eu falo, galera, eu topo fazer, e, meu, tá aí, faz, acontece, tem resultado, e é isso aí, parabéns, Max. E para todo mundo que tá aqui, galera, faça. Acha um grupo de usuários perto da sua casa, venha com a gente aqui no seu Java, é, junte uma, uma galera e monte seu próprio grupo de usuários, sei lá, mas faça, meu. Não fique parado, faça, que é muito bom. E deixa eu apresentar esse cara que acabou de chegar aqui, porque esse é um dos maiores fazedores que eu conheço, né? Quando eu conheci o Otávio Santana, ele era um estudante universitário lá em Salvador. E olha onde ele está hoje, né? Aí, tá é certo, trabalhando de Portugal para uma das maiores empresas de tecnologia do mundo, né? Seja bem-vindo, Otávio Santana. Opa, pessoal, muito, muito obrigado. Desculpa pelo imenso atraso, né? Mas A gente... Acabou de começar, né? Nossa momento. parte agora, você tá, você tá safe. É. Ai, caramba, eu cheguei no horário. É, eu cheguei Viva e querendo se no horário. Viva fuso horário. Então, um prazer imenso estar aí. Pelo menos ele não sabe vocês. que eu fiquei devendo café pra ele lá na minha lá. É. <laughs> agora sei, obrigado. Mas eu sempre assisto depois, cara. Fica tranquilo. Então, muito feliz de estar aqui com vocês muito, muito bom, bom muito bom aliás Bruno pegando um gancho que você falou da galera fazer né é interessante porque assim às as vezes o pessoal pode ficar um pouco intimidado né pô eu não vou sugerir alguma coisa sou Java sou Java tem o Bruno Sojava Java é muito grande não sei o quê. cara o Max chegou com a ideia e falou, meu faz aí velho faz aí que a gente ajuda e aí saiu então não faz se intimidem a gente porque muito assim bom. Se for esperar de um grupo muito pequeno fazer tudo, não sai nada. Então, o negócio é espalhar mesmo a galera fazer, né? Olha, Otávio, o Cleiton disse aqui que você tá na barraca, né? refugiado no, no, meio da, no meio da Mata Atlântica. Mas ele errou, né? Que depois você assim, não quer dizer o Bruno está na barraca. Então, eu acho que a coisa mais impressionante do que o Cleiton falou aqui é que eu e você, Otávio, somos iguaizinhos. Ele não conseguiu distinguir quem é quem, tá certo? Mas é isso aí. Eu tô aqui numa barraca no meio da Mata Atlântica, né? Não é bem Mata Atlântica, mas é assim, é, né? É, somos irmãos gêmeos. Sempre isso. Não confiams. é bem uma Mata Atlântica, não é bem uma barraca e não é bem parecido com o Otávio. Então tá tudo, tá tudo mais ou menos, Cleiton, é por aí. Você chegou perto. <laughs> tá Quais chegando, vai, é Tá chegando. Show de bola. E, e eu só tenho que acrescentar, cara, faça acontecer. Eu achei que seria muito mais difícil fazer alguma coisa desse tipo. E Não, é, tem que querer mesmo, né? Eu agradeço aí o ao, ao trio paradador aí de me deixar a tentar criar alguma coisa sem assim do zero, é algo realmente incrível. Foi um divisor de águas ah, para mim. Fique e olha, cara, eu... dá trabalho com a gente mesmo. Se precisar, é a <laughs> hora que você quiser que a gente dê trabalho, a gente dá tá trabalho. Ah, tá, tá. Ah, bom, agora tem o Pix, né? A gente pode rapidinho negociar as coisas, né? Então... <laughs> Mas valeu, cara Muito obrigado, tá, Max? O seu nome, cara, você é um cara que voa longe, né, cara? Então, assim, parabéns aí pelo sucesso. É, é uma pena que eu não consigo trocar minhas milhas em todos os lugares, né? Mas estamos aí. as outras coisas, existe Mastercard. Boa! É, é, viu? Muito bom. E aí, galera, qual que é o nosso, nosso objetivo aqui? Qual é o nosso trabalho, nosso bate-papo, né? É, eu queria dizer uma coisa para vocês, tá, tá todo mundo aqui. É... Eu queria que a gente, a gente vai bater um bate-papo com você, com você que está aqui nos assistindo, tá certo? Você, Jackson, você, Karina, Cleiton, Vitor, tá certo? Rafael, Wellington, né? a gente, o Ivan, a gente quer bater um papo com você. Então, galera, manda aí suas perguntas, questões, o que você gosta que a gente discutisse, né? Qual que é a sua dúvida técnica, ou de carreira, ou de, né, de como participar do seu Java, ou de como se tornar um Java Champion, ou de. É, é, sei lá, tá certo? O que, que você quiser saber, aproveita, tem uma galera muito massa aqui. É, tá certo? Né? Qualquer dúvida que a gente não souber, a gente passa para Otávio, tá certo? Qualquer outra que for fácil, a gente responde. Não é, não, Helder? Então é isso, é isso aí. aí. A gente tá aqui para passar para o Otávio. Ah, coisa manda para o Max, né? É, ele o é organizador. Ó, é eu já é? voei, já, já foi embora. Eu vou lá eu Não tô brincando. <risos> <risos> Não, eu tenho, eu tenho uma dúvida aí, eu acho bacana, eu, eu gosto do jeito que o Bruno expressa isso, a questão do problema, né? Normalmente os desenvolvedores assim querem resolver o problema, mas não sabem nem o que resolver. Não, eu sou resolvedor de problemas, sou resolvedor, mas que problema, né? Então eu acho tão legal quando ele explana isso e é bacana e dá um, um, uma luz aí para quem quiser aí desenvolver e trabalhar nesse ramo, né? Bruno, por favor, se puder aí dar uma luz para nós aí, como encontrar, assim, o nosso foco? Essa é a primeira pergunta, encontrar... Olha, mas eu vou dizer uma coisa, galera, assim, eu acho que foco é uma das coisas mais importantes que a gente pode ter, tá certo? Eu, eu, eu só queria dizer uma coisa rapidinho sobre foco, porque eu acho que nesse grupo aqui, eu não sou a pessoa pra falar de foco, o cara que escreveu um livro sobre foco tá aqui, tá certo? O nosso grande amigo Eldo Moraes, tá certo? Então, Acho que eu vou deixar ele falar sobre foco, mas para dar uma introduçãozinha, levantar a bola, né? Fazer aquela levantada para ele poder cortar bonito, é o seguinte. Ford galera, e Fox. foco. Oi. Cara, pensei que era a propaganda da, da Ford. Desculpa. continuei. Ah, entendi. Tá certo. É, pode ser. Tá certo. Mas o, o foco, meu, não é a tecnologia que você estuda, galera. Foco não é Java. Ah, eu vou, Sou focado em Java. Eu sou de Java. Uma... Eu sempre gosto de estar aqui em casa falando essa palestra, dando palestra. Porque a gente sempre pode, né, estender a mão e pegar uns props aqui, tá certo? Né? Então, assim, para mim, o desenvolvedor que fala assim, ah, eu sou um desenvolvedor especializado em Java, tá é a mesma coisa que o um marceneiro chega na sua casa e fala assim, meu, eu vou consertar o seu telhado porque eu sou especializado em martelo, né? Então, eu acho que foco, a gente não foca em ferramenta. Quem foca em ferramenta é quem faz a ferramenta. Se você é focado em Java, vai ser que nem o Otávio, meu, vai lá fazer a marca virtual Java, acho fantástico isso, né? agora é, então foco é por acaso eu acabei de sair de uma outra palestra não estava uma palestra num outro evento e essa aqui foi a última coisa que eu coloquei no quadro então assim foco galera é o problema que você resolve então quando você pensa num problema que é isso que o Max falou né quando você pensa num problema bacana que você quer resolver esse é o seu foco tá certo então é é por aí mas Elder você escreveu seu, no seu primeiro livro você fez questão de incluir um capítulo sobre focos, né? Então, me diz aí, meu, o que, que é foco para você? Tá, foco eu, que eu costumo trabalhar, inclusive, na, na, nas mentorias, né? Para mim ele é o resumo de três três tópicos. Tá? Você quer saber um se, pouco? Como é que eu acho o foco da minha carreira? É alguma coisa onde você reúne três coisas. Primeiro, algo que, no caso, está falando de problema, né? Foco é o problema que eu resolvo. Então, um problema que você resolva muito bem. Um problema que tem muita gente, ou pelo menos alguma gente, né? Tem um nicho de pessoas que precisam da resolução desse problema, tem gente interessada em resolver esse problema, e que alguém pagaria para ter isso. Porque se você. É, primeiro, algo que você faz bem, você provavelmente vai ser feliz fazendo aquilo, você vai performar bem fazendo aquilo. Se tem gente procurando, quer dizer que existe mercado, não é algo que está às moscas, e se alguém pagaria para ter, quer dizer que potencialmente você tem projetos para isso, você vai ter emprego para isso, você tem gente que realmente está disposta a investir dinheiro nisso. Você encontrou algo na sua carreira, no, na sua experiência, que reúne essas três coisas, bingo, você tem um foco, investe nisso que você vai voar. Muito bom, eu gosto muito disso. Eu, eu só que eu posso complementar um pouco, gostei muito dessa, dessa história. Quando você falou de, de um problema que alguém tem, eu sempre acho o seguinte, meu, você precisa procurar o maior problema que você é capaz de resolver, certo? E eu acho que tem dois grandes tipos de problemas, certo? Um é aquele que você falou aí, né? Que você disse que é um problema que muita gente tem, certo? Eu acho que tem problemas que são, às vezes, problemas pequenos, mas muita gente tem. Então, por exemplo, é, você diz, sei lá, pegar um táxi. Pegar um táxi é um probleminha pequenininho, certo? Você põe a mão na rua assim e você pega um táxi, certo? Agora, você resolver esse problema para milhões de pessoas, né? Você cria uma empresa como Uber, tá certo? né? Então, é, é, é um, é um, é um ou, ou, ou Twitter, tá certo? Você postar um blog de cento, cento, 140 caracteres é um probleminha pequenininho. Tão pequeno que o, meu, dá para você fazer um Twitter numa tarde, tá certo? Né? É um exercício de programação, é fazer um Twitter, é uma tarde. Agora, você publicar bilhões de mensagens no mundo inteiro por segundo, né? Esse é um problema gigante. Tá então, você tem, tem problemas, são pequenininhos, mas muita gente tem. O outro tipo de problema são aqueles problemas gigantescos que pouca gente tem. Por exemplo, colocar uma pessoa na Lua ou mandar uma pessoa para Marte é um problema gigantesco, é um problema assim de explodir a cabeça. Né? E, meu, tem o quê? Mais cinco é, é, empresas no mundo que tem esse problema, tá certo? <laughs> então, é, é, mas é um problema gigantesco. Então, acho que se você pensar no maior problema que você pode resolver. Pode ser um problema pequeno que muita gente tenha, ou um problema grande que poucas pessoas têm. Eu acho que isso é fantástico. Só complementar, foi exatamente o que o Aldo falou, mas né, dá um exemplo concreto aqui, acho que é legal. Fantástico, isso aí. É, tem perguntas no chat. Vamos olhar o chat. Ó, Tem uma do Sandro. Vou pôr até aqui na tela. Pessoal, gostaria de dicas de como enfrentar síndrome do impostor? Amasso o bate-papo, agradeço pelo espaço. Obrigado, Sandro. E aí, galera, síndrome do impostor. Eu tenho um comentário sobre isso. Rápido. Oi? Tem um comentário rápido sobre isso. Vai lá, então, então começa você, vai lá. Que eu ouvi, e, pô, eu achei fantástico. Só não tem síndrome do impostor, o próprio impostor. Porque o impostor ele sabe que ele tá te enganando. Então, assim, para mim foi, foi na veia. Todos nós, em algum momento, de alguma forma, a gente passa por isso. Eu acho que o diferencial é você não deixar isso te parar. Mas aí o Bruno ou o Otávio detalha mais. Não, eu acho bom. Então, já que você falou uma frasinha curta, eu vou tentar falar uma, falar uma coisa similar. Para mim, só tem duas situações, tá certo? Ou você sente um impostor porque você não sabe o que está fazendo, ou você tá de saco cheio que está fazendo a mesma coisa que você sempre fez. Então, escolha, tá certo? Você quer se sentir que não sabe o que está fazendo ou você quer ficar de saco cheio que está fazendo a mesma coisa que você sempre fez? A, a, a escolha é sua. Show de bala. E aí, Otávio? Síndrome do impostor. Ah, eu não sei se eu devo falar, tô inseguro. <risos> <risos> Fantástico. Respondi, Nossa, ele, tá bom. <laughs> Olha, quem deixou a quinta série acordada, né? O nosso maior desafio hoje. Vai ser... Né? Que horas são para você agora, Otávio? 11 horas da noite já não? 11 horas da noite. Moura, ó, nosso maior desafio hoje vai ser o Otávio, às 11 horas da noite, é, responder alguma coisa seriamente. Eu Não sei se a gente vai conseguir isso não, viu? É, você... cara, de noite... Ó, ó, tem tem, uma, tem uma aqui da Karina, hein? Tem uma aqui da Karina, é. falando assim, ó, vocês acham... Vocês, vocês... Ainda acha um bom custo e benefício de eventos Meetup Online, considerando o boom ah, é. da quantidade de eventos online que surgiu após a pandemia? É, e aí ela complementa aqui embaixo: ela fala, ó, custo e benefício, obviamente não monetário, mas para envolvidos, palestrantes para e quem assiste. Olha, cara, eu achei legal para. Porque, assim, de fato tem muitos, porém tem a possibilidade de especializações, né? Então, eu, como o Bruno falou, eu gosto muito do, do evento de JVM, e tinha o JVM Summit, que acontecia uma vez por ano lá na Califórnia, que era um grupo fechado que era convidado, que era 200 vagas. Com o evento é, online, fica mais fácil participar, e tem vários eventos especializados nesse sentido. Né? Então, é, teve um evento específico para quem desenvolve um pass, que é a plataforma como serviço. E teve um evento muito legal que o, que o Luca fez, né, do Jock que era para pessoas que desenham API de frameworks, né? então eles começaram a falar muito de reflection, reflectionless, a diferença do design do código. Então assim foi muito legal nesse sentido. Eu acho que vale muito a pena, principalmente nessas especializações, tá? Então, ah, cara, eu não conseguiria fazer um evento de para quem desenvolve linguagem de programação em São Paulo, por mais um evento é online, tá? falando de pessoa do mundo todo, então fica mais fácil juntar 30 pessoas para falar sobre esse tipo de assunto que é bem, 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 bem nicho, né? Bruno, você está mega envolvido no TDC. Como é que é está sendo? É, o galera, olha, o que, o que eu acho em relação ao evento online, tá certo? Assim, um pouco do que eu estava falando, mas assim, não só que você pode participar de coisas em todo lugar do mundo, mas é muito mais fácil você, como palestrante né, e também como público, de você, num evento online, você interagir do que no evento presencial. Certo? É muito mais. Olha, nós estamos batendo esse bate-papo aqui, e, e, e vocês quer dizer, enquanto está rolando né, os, os Lightning Talks, tinha gente comentando no chat. Dizendo, então, assim, é totalmente possível você participar, você se envolver, você conhecer pessoas, você é, é, fazer perguntas né, é, para o palestrante, mesmo quando o palestrante, normalmente o palestrante dá aquela palestra. E, e só deixa espaço para a pergunta no final, né? Agora, no chat, meu, você pode, você pode estar perguntando, interagindo com outras pessoas, outras pessoas respondendo, mesmo que o palestrante não tenha visto a mensagem. Então, eu acho que o evento online é muito mais participativo, muito mais colaborativo. Agora, a pergunta da Karina era assim: em relação, pô, tem tanto evento? Pois é, meu, mas olha que massa. Tem tanto evento, mas agora não é. A gente não está mais concorrendo ou é, é com. As coisas que acontecem na minha cidade no dia que eu posso, a gente pode agora, meu, participar de coisas em qualquer lugar do mundo. Então, eu acho que para gente é muito mais legal, porque afinal de contas a gente pode é, é, participar de coisas específicas. Pô, pô, eu tenho um problema específico, como o Otávio falou, né? Tem um problema específico no Garbage Collector, da máquina virtual Java, né? Que antes eu tinha que ir lá para São Francisco para conseguir falar com alguém, agora eu posso participar de um evento online, que é um evento específico sobre aquilo, né? e imagina a quantidade de coisa específicas sobre o que você quer, sobre o problema que você trata, né, é, é, que existe nesse momento, certo? Então, e, e olha só a gente falando de evento, mas não é só evento, né? Evento, canal no YouTube, tá certo? Blog, olha a quantidade de conteúdo que tem para a gente tratar dos problemas que nos importam, certo? Então, eu acho importantíssimo, eu acho muito bacana, né? Não acho que os eventos, eu acho, eu acho que é muito mais legal um evento, uma coisa ao vivo assim do que simplesmente assistir um vídeo no YouTube e nunca foi problema ter muito vídeo no YouTube, foi, tá certo? Né? Tem um monte de vídeo no YouTube e a gente continua seguindo um monte de gente do mesmo jeito, tá certo? Então, eu acho que o evento é mais legal ainda. Muito bom. Tem uma Só tem um trade-off, aqui... né, Bruno? Fala Desses aí. eventos online, né? Tipo, é, o contato físico ainda era legal, né? Tipo, agora gente tá indo pra uma churrascaria, falar besteira... É verdade, é verdade. Mas, fora isso... Ó, oh, tem uma aqui que acho que essa vai botar, vem. Ver se o Otávio dá aquela despertada. <laughs> Qual o primeiro passo para quem quer aprender a modificar a JVM e conseguir começar a contribuir com melhorias? Pergunta do Oliver. Obrigado, Oliver. Opa. Cara, massa, posso tá falar que eu tô ficando velho, né? Então, assim, na minha época, para mexer com a JVM <laughs> tinha que usar um negócio chamado ó. Hoje em dia tá tudo no GitHub. Na minha época, para fazer um pull request, tinha que abrir um web drive. Então, assim, ninguém deve nem saber mais o que é isso. Que ninguém... Agora é só um pull request. Então, hoje tá muito mais fácil. Até o build do JDK tá muito mais fácil, cara. É um. Antes, o Bruno lembra, né? Para está... compilar JVM eram vários e vários passos. É... Hoje é muito mais tra... tranquilo. Então, assim, o primeiro passo é. Vai no, no GitHub, pega o OpenSDK, baixa ele e compila. E começa a fazer algumas, alguns experimentos. Então, assim você pode hackear de maneira muito mais fácil. Ah, eu quero contribuir. Eu sempre indico duas coisas. Faça aquilo que ninguém quer fazer. Ou seja, teste e documentação. A terceira coisa que ninguém quer fazer, né? Ah, não tem os novos recursos do string API? Que são melhores, são mais eficientes em alguns casos. Pega as APIs antigas e atualiza para uma API nova. Então, por exemplo, né, eu costumo brincar que um dos maiores comités do JDK foi simplesmente o meu, que eu troquei string buffer para string builder. Em boas partes dos casos. Por que isso? Porque era uma API nova, que, sobretudo, a parte de security estava usando a antiga, né? Então. Isso deu uma baita melhoria de performance na aplicação, na JVM, na parte de segurança. E isso foi uma grande quantidade de linha de modificação. Né? E hoje, inclusive, dá até mais rápido. Antes levava meses para ter a contribuição, né? porque eles rodavam um o sistema. E tinha que ser uma, uma pessoa que ativava isso manualmente. Tinha o um conceito de, de stakeholder do, da contribuição, ou seja, você podia fazer o código melhor do mundo... Tinha que ter alguém da Oracle para pegar aquele código e executar testes. Hoje não, você abre por request e é o CI lá bonitão já executando para você. Então hoje está muito mais fácil, tá? E o Otávio tá falando isso agora que está muito mais fácil. Meu tempo tinha Mercúrio, né? meu tempo, se baixava um zip do código fonte. Não, mas isso até hoje, cara. Isso aí, não, até mas, hoje. Que era, era tudo que você tinha, né? Tá certo? Olha, vou falar uma coisa, uma coisa bacana, galera. Assim, é, é, a gente sempre tem que lembrar... Minha guerra disso, nunca mas... fica de, muda, de moda, tá, Bruno? Então, assim, zip e, e código com a senha 123, cara, isso, isso não acaba. É, não não, não é Gorroça é um clássico, cara. Não pode mudar. Mas, olha, a... galera, então, vou falar uma, uma coisa que Manter isso, por favor, para gerações, tá? Certo. Quando a gente, quando a Sun lançou Java em 95, tá certo? Com o código fonte que a gente podia baixar, né? Isso foi, isso foi uma revolução fantástica, né? É, a, a, vamos lembrar, né? Que a, a definição de open source só veio em 98, né? Claro, você já tinha as licenças de software livre, não tem, né? É, é, Sempre nenhum, mas, mas uh, só em 98 que o pessoal definiu que né, a, a definição de open source. Então, quando a Sun liberou um código em 95, que não era open source, não, né, A licença era uma licença bem complicada, mas a licença permitia que você baixasse o código fonte, experimentasse, né? É, é, e mandasse de volta as suas experimentações, e tudo mais, né? É, isso foi uma revolução absolutamente fantástica, e eu acho que a gente até hoje, né, é, é, eu fico muito feliz que hoje em dia eu estava falando assim: ah, agora está tudo no GitHub, é tudo muito mais fácil, né, mas é, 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 eu acho que isso, que Java nasceu, né, e toda essa comunidade Java foi construída exatamente porque, desde o começo, né, desde a primeira versão pública de Java, versão Alpha 2 de Java, você tinha o código-fonte todo disponível e esse código-fonte você podia né, é, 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 mexer nele podia é, é, compilar você podia fazer modificações você podia é, é, submeter modificações e tudo mais então é, assim se você hoje está chegando aqui numa situação muito mais fácil muito mais é, é, com, com as ferramentas prontas aí você poder participar minha sugestão é para você que você participe né a gente quando a gente começou a aprender Java a gente aprendia Java na base de ler o código-fonte porque era o que tinha, tinha a especificação e tinha o código-fonte. Até hoje tenho, né? Eu podia até pegar ali. É, é, eu tenho li o livro da especificação, são, são, deixa eu ver, quatro ou cinco volumes impressos, galera. Eu imprimi, né? É, é, e mandei encadernar. Eu tenho até hoje, que assim, é só relíquia, né? Hoje em dia é tão mais fácil estar tá online, mas assim, é, é, era assim que a gente aprendia Java naquela época, é vendo o código-fonte e lendo a especificação, tá certo? Então, eu realmente acho que, hoje em dia, o fato de ser mais fácil, né, é, é, muita gente acha que não precisa fazer, então. Mas é o contrário, é mais fácil. Você deveria fazer para que você cresça muito mais do que a gente foi capaz de crescer naquela época. Só lembrando que, na época, do, o, o, é, o Bruno tem relação tão antiga com Java que ele caçava, né? Que era o javali, né? Não? <laughs> Tentei. É. Tem o, não, tem o javali aqui. Vocês querem que eu traga o javali, o mascote da eu comunidade do... Vou pegar, vou pegar o Javali. Beleza, dá um minutinho e já vou buscar o Javali. É, é... é aquele que eu sempre falo, né? Eu, eu valia alguma coisa, mas hoje já vali, né? É. é tipo a cidade que eu, que eu, que eu moro também, né? Otávio, eu queria coisa, só mais... eu leiria, eu né? Eu Queria ler mas leria. Eu adorar, Otávio, quando a gente começou a pensar no nome do Soljava, Java. Tá certo? Né? Porque eu vou falar uma coisa pra vocês. Quando a gente começou a pensar no nome do Soljava, Java, a gente queria. né eu não sei quem foi que falou isso, né? Ó, adi... ó, ó. Alguém falou o seguinte, meu, a gente podia chamar de sociedade, todo mundo chamava de grupo de usuários, né? E aí a galera fala assim: é, a gente podia chamar de sociedade, por causa daquele filme Sociedade dos Poetas Mortos, né? E aí o pessoal falou assim: ah, podia chamar de sociedade. Aí a gente falou assim: sociedade de usuário Java, Sujava. <laughs> e aí. <laughs> Alguém surgiu com a ideia do slogan, o slogan Otávio, cara. puta, você podia estar lá nesse dia, Otávio. O cara falou assim: sujava, mas não suja mais. Não, o pior é que os gringos chamam a gente de sujava, né? Eu converso direto com o Yolande, o pessoal não sujava, sujava, sujava. É. Nada, não sujava. Mas vou falar uma coisa assim: olha, você não tem noção quanto tempo, tá certo, que é, é, demorou para a gente chegar com a história de que de, de sujava. Né, que era sociedade de usuários Java continua a mesma coisa, né? Que era só colocar um S, um O, né? Que seria Soul Java, que ficou ficou uma coisa muito bacana. Né? Eu Sou Java, muito mais legal. And let me uh, speak uh, in English, let me quickly speak in English here because Basler uh, is is here. He just said hello in the chat, and so he's not understanding anything you were saying here. But let me just say, hey Basler, awesome to have you here, man. Thanks a lot for for uh, for your talk. Thanks a lot for being here with us. Yeah, Baslu, rock the stage here today. Thank you, Baslu. <coughs> Galera, tem uma pergunta aqui que eu acho que o Max podia ajudar a gente a responder, que é o seguinte, ó, do Wellington Santos. Queria um conselho, quero desenvolver para a web. Deve estudar Java SE e depois Java E? E aí, Max? Bom, eu, eu acho que o SE é a base aí do, do Java, né? Acho que a essência tem que ser mantida sem ela você não consegue passar para frente o Java é mais focado para enterprise né para as especificações enterprise certo né mas é, eu acredito que a pessoa pode começar olhando como é que funciona o servlet hoje em dia é tudo mais fácil né tem um Spring Boot que gera os controllers para você já tira toda aquela é, toda aquela trabalho que você tem que fazer para tratar esse, é, o request o response e, e aí a pessoa acaba esquecendo desse, desses porém, né, desses detalhezinhos. Se você tiver interesse de conhecer os detalhes, que é muito interessante, procure sobre servlets, como é que as coisas funcionam usando servlets, é muito interessante. Agora, se você quiser ser uma coisa mais prática, né, procure olhar as especificações, ajuda bastante na hora de você desenvolver, né, e sempre é, olhar essa, essa parada aqui, o Java, desde quando começou, eu comecei Desenvolver Java 2003, é, era diferente, né? Andava muito mais lenta a atualização do Java, então a gente achava que o Java demoraria para mudar, de ter novas especificações e tal. De repente veio a 8, a 9, a 10, a 11, e <laughs> eu até hoje eu tô aprendendo muitas coisas, né? Então, eu acho que é, já quer é desenvolver web, servlets. Procura olhar como é que funciona serverlet, porque aí fica fácil depois de você entender como é que funciona qualquer outro framework web que o Java tem a oferecer, né? Na minha opinião, uhum. eu acho que isso é, é o caminho. Boa, oh, cara. Um, isso... um recado do coração, tá? Cara, hum. vamos pro conceito. Eu sinto que estou fazendo mu muita entrevista agora e é impressionante de júnior para sênior como a galera erra conceitos e eu sou meio chato com isso. Então, se quiser trabalhar comigo, olha a empresa, verifica se eu estou entrevistando, porque se for eu. Eu confesso que eu pego bastante nos conceitos. Eu acho que... Eu gosto de linguagem de programação, mas tem que saber usar a linguagem no momento certo, na hora certa. E até porque agora virou buzzword, né? Escalabilidade, todo esse tipo de coisa. Eu confesso que tomei um, um ranço, né? Terrível dessa palavra, porque nas entrevistas, é, acho que 10 candidatos falavam tem um escalava ou tinha mais performance. E desse 10, só um me explicou o porquê escalava e, e por que dava performance. Então, cara, linguagem de programação é legal, mas, cara, tenta amarrar isso com computação, tá? Sabe o que você está fazendo. Principalmente se você quiser ser um engenheiro de software, sênior, arquiteto, esse tipo de coisa. Muito bom. E. Wellington, só um, um pequeno ajuste, tá? O termo já ele já não é mais utilizado, tá? Então, desde 2018, 18, é, que adotou-se o nome Jakarta E, que houve a transferência né, da Oracle para a Eclipse Foundation. É, então, refira-se como Jacarta E, porque você está usando o nome corretamente, tá? Na verdade, assim, muita empresa usa até Java 2e, tá? Já vê, às vezes eu vejo uns, uns anúncios de vaga, Java 2e, faz Jesus, Java 2e não é mais desde 2006, né? É, e recentemente teve essa mudança também, então só ajuste de, de nomenclatura mesmo. Mas é. por que o nome é Jakarta, Helder? Porque quando Java cai no chão, você abaixa Jacarta, Jakarta, entendeu? <laughs> Eu vou aprender okay. isso aí, eu vou aprender essas piadinhas com vocês. Eu vou... não, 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 é não, não, de... não, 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 pelo amor de Deus. Não, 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 não. Você não precisa aprender. Né? É certo? Sim, né? Isso não, não, não é curso de piadinhas aqui. Olha só, galera, uma, só uma coisa que eu queria comentar nessa, nessa, nessa pergunta do Java E ou do Jakarta e do J JE continua sendo, fal... sendo válido, né, né, né é. Helder? Podemos falar J. JTE. Essa, então, essa discussão do JTE é, versus Java SE. Eu acho o seguinte, galera. Quando você faz uma aplicação, é, a, né, Jacarte, você E, você, você basicamente se preocupa, né? A arquitetura está mais ou menos definida para você. Você tem um servidor de aplicação que resolve, que resolve um monte de coisa para você. Você tem um monte de coisa que já está mais ou menos pronta, né? Então, o foco é você, como desenvolvedor, se preocupar em fazer o que precisa ser feito, que é o, né, o seu trabalho, que é, que é o, sei lá. Definir o banco de dados, tá certo? Pegar as coisas que estão na, na tela, jogar no banco, ler do banco, jogar na tela. Quer dizer, você tem um trabalho bem menor para fazer. Então, eu acho que você que é júnior, não tem problema nenhum em você começar a focar no JACAR-TE, começar a focar é, é, em fazer aplicações, né? É, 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 quer dizer, aprender a linguagem Java, tá certo? Mas e você focar em fazer aplicações uh, uh, JTE. De imediato, não vejo problema nenhum com isso. Ao contrário, certo em muitas empresas é tudo que você vai fazer. Lembra quando você começar o seu, seu, seu trabalho? O seu trabalho não vai ser começar nada do zero. Vai ser você fazer o que outras pessoas. É, modificar, corrigir, é, é, aumentar, coisas que já foram começadas, certo? Então, eu não vejo problema nenhum de você começar. Agora, claro, você entender é, a base de Java, né? É... Assim, tem muito potencial também, tá certo? Você abre, abre muitos espaços para você, mas eu não vejo problema nenhum de você partir direto né, para aquela para que o mercado está tá, tá pedindo, para que a sua empresa precisa. Eu acho para mim tá, tá tudo beleza. Muito bom, galera. Tem uma pergunta do Rafael Marinheiro, dizendo o seguinte: pessoal, gostaria de saber a opinião de vocês de um Júnior Pleno. Poder compartilhar conhecimentos. Acha isso válido ou é melhor deixar para quem já é PhD naquela tecnologia? Não, não, não. Não deixe para depois, galera. Começa no, no, no primeiro dia. Se aprendeu um negócio, compartilha. Uhum. Eu, eu até outro dia eu, eu rolou uns negócios aí. Eu, eu postei. Falei o seguinte: meu, se aprendeu alguma coisa, não importa o seu nível, não importa se você tem um dia de experiência, se você tem 10 anos, 15 anos, 20 anos de experiência. É, cria alguma coisa em cima disso. Pode ser um post de um blog, pode ser uma conversa com o um colega do trabalho, pode ser um vídeo, pode ser um áudio, pode ser o que for, pode ser um e-book, sei lá. Porque é o seguinte: por mais que aquilo possa parecer básico para você, você vai olhar e falar assim, nossa, isso aqui é muito básico, ninguém quer saber isso, mentira. Tem um monte de gente que não sabe aquilo. Tem um monte de gente que está começando hoje na, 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 na carreira, por exemplo, e vai precisar daquilo que você postou, e vai procurar e vai cair com o seu conteúdo. Então, assim. Seja, o Bruno uma vez me falou isso, falou assim, cara, você consegue ensinar Java para o James Gosling? <laughs> não, não consigo, né? Você consegue ensinar Java para alguém? Consigo. Então, né? Sim, sempre tem alguém que sabe muito mais do que você, mas sempre tem alguém que não sabe o que você sabe também. Então, assim, é eu, eu bato muito forte nisso, assim, não importa o seu nível, não importa o momento. Cara, você quer compartilhar o que você sabe? Eu acho que todo mundo deveria compartilhar o que sabe. Meu, faz, faz e vai em frente. Eu fico bravo às vezes com quem põe barreira nessas coisas, porque eu acho que todo mundo tem algo para ensinar e todo mundo tem algo para aprender. É, exato. Assim, todo, acho que o mais importante que você falou é isso, né, Helder? Todo mundo tem algo para aprender, né? E vou falar uma coisa, galera. A gente fica achando, olha, a, a pergunta é: eu preciso ser PHD no assunto? Olha, to, o, o mais importante é todo mundo. Foi a primeira coisa que a gente falou quando a gente começou aqui, né? Todo mundo tem problema, galera. Todo mundo tem problema. Tá certo? É, então eu acho que é, é, se todo mundo tem problema se você é capaz de resolver o problema de alguém você deveria compartilhar e às vezes você é a pessoa mais adequada mais adequada para resolver o problema você é o cara que acabou de aprender vou te contar uma história tem um grande amigo meu né é, que, uh, uh, que quando ele, quando ele veio para minha mentoria tá certo ele já era amigo de um cara de carreira gigantesco nesse mercado. E, e eu falei, ele é amigo pessoal do cara. E eu falei assim, cara, como é que você veio para você discutir carreira comigo, quando você é amigo pessoal de um cara que meu discurso de carreira é um cara gigantesco no mercado de carreira. E ele falou assim, Bruno, toda vez que eu olho para ele, tá certo? Eu acho que o que ele tá fazendo é algo que eu não consigo alcançar. Tá certo? O que ele já está fazendo, de, de, de vender curso, de fazer não sei o que, isso é o que eu não consigo alcançar. Mas o que você está fazendo, eu vejo como eu consigo chegar onde você está. Então, às vezes, meu, você é exatamente aquela pessoa que mostra para a galera que é possível. Tá certo? Por quê? você fala, por exemplo, ah, eu vou aprender, eu vou aprender Java, que nem, o, né, que nem o James Gosling. Não vou, meu. Ninguém tem condição de aprender Java, que nem o James Gosling. Então o James Gosling dá uma palestra sobre Java. Você tá assim, nossa, o cara é o James Gordon, mas eu nunca vou ser que nem ele, tá certo? Agora, o Bruno dá palestra como Java, o Bruno que sabe quase nada de Java, né? Tá certo? Vou falar o Otávio aqui, né? O Otávio não sabe nada de Java. Aqui, assim, aqui tá muito ruim esse grupo aqui, não dá, tá certo? Mas você que é um júnior, tá certo? Que acabou de começar a aprender Java, ter alguém que assiste a sua palestra, cara, é possível chegar lá, é possível mesmo. Tá certo? É possível, faça se, cara cara é, se o cara é júnior, a Sandy consegue chegar do lado. Exato. Então, assim, então, olha, vou dizer uma coisa para vocês, galera, que eu acabei de escrever o meu livro, eu terminei, eu terminei um livro agora sobre ser palestrante. Eu acabei de escrever esse meu livro, né, faz uma semana que eu escrevi essa parte, que é o seguinte, meu. O seu papel como palestrante não é ser um palestrante fantástico, não é ser um palestrante né que, que a, anima as pessoas ou que tem né, milhões de, de slides maravilhosos ou demos fantásticas. Não é isso. O seu papel como palestrante é mostrar para outras pessoas que é possível. Se você conseguir mostrar para alguém que é possível resolver o problema que ela tem, você é um excelente palestrante, certo? Então, eu acho que você, é, é, como Júnior, você é capaz de mostrar para outras pessoas que é possível. E vou te dizer uma coisa. Né? Eu não, eu não sei quem perguntou aqui, eu já perdi a pergunta aqui, mas vou dizer uma coisa, meu. Foi Oi, Rafael, Rafael, Marinho. Rafael, Rafael. Vou te dizer uma coisa, meu. O, o Júnior que compartilha às vezes tem mais resultado do que o cara que já sabe muito, tá certo? Porque ele tá ali no, no problema, ele está sentindo na pele a dor, tá certo? Então, às vezes tem mais resultado. E se você considerar, né? Uma, uma coisa que o, que o que o que o Uncle Bob diz, né? Se você considerar que a cada cinco anos dobra o número de desenvolvedores a cada cinco anos, metade dos desenvolvedores são júniors. tá certo? Então, se você é júnior, você está falando exatamente com o público que é o público mais importante que está falando. Então, meu, eu acho que vale muito a pena. Muito bom. Agora, eu posso ser polêmico aqui. Eu gosto muito da Paula aqui, mas eu posso ser polêmico não. Que a Paula colocou um assunto aqui que eu queria puxar esse assunto aqui, tá certo? Eu acho que a Paula tem muita razão. Pera, pera, a... pera, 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 pera. pera. Depois os comerciais. Desculpa, véio. segue aí. Ok. Você já, já voltou os comerciais? Eu posso fazer os comerciais, eu tenho o Javali comigo. Quem Quer que eu faça comerciais primeiro? Não. Opa! não é A Paula disse, disse o seguinte: né, que tem muita empresa fazendo pressão. E isso é real, tá certo? Eu concordo. Você tem muita empresa fazendo pressão, né? E cuidado com a pressão que as empresas fazem. Por quê? Porque a, a pressão que as empresas fazem significa o quê? Você precisa compartilhar. Para dar resultado para a minha empresa. Tá certo? Né? Eu estou fazendo pressão para você compartilhar, porque isso traz resultado para a minha empresa, porque eu atraio mais gente, tá certo? Eu, eu apareço no mercado, a minha empresa pode, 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 é, é, pode ter, sei lá, é, palestra em todos os lugares e tudo mais. Então, realmente, essa pressão que as empresas fazem tem um lado que você precisa entender se é algo que você quer fazer ou não. Tá certo? Quando é algo que você quer fazer e a pressão da empresa, eu acho que é muito bom. Tá certo? Né? É, eu acho que é muito positivo, né? Que quando a empresa tá querendo compartilhar e você também quer, que a empresa pode te ajudar a você compartilhar muito melhor. E aí a, a, a Paula colocou uma coisa: tem muito júnior que eu mentoro que sente mal porque não produz conteúdo. Então vamos falar vamos falar desse ponto, tá certo? Agora, quando a Paula diz o seguinte: né, é, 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 como é que é aqui? Que você fala aqui que você não vai ser um profissional melhor. Né? Onde é que está aqui? Ó. Estar na comunidade ou produzir conteúdo não te fará melhor ou pior profissional. tá certo? Vou falar uma coisa para você. Eu acho que você compartilhar conteúdo vai te fazer um melhor profissional. Tá certo? Essa, essa é a minha diferença em relação à Paula. Eu concordo com a Paula, concordo com a pressão, eu concordo com você, não, você não deveria se sentir mal, tudo isso. Mas eu acho que você compartilhar conteúdo vai te fazer um melhor profissional. Por quê? Porque quando você compartilhar conteúdo... Você vai conhecer outros profissionais. A coisa que vai te fazer o melhor profissional é você ter contato com profissionais fantásticos. Ao você compartilhar conteúdo, participar da comunidade, participar de open source, tá certo? Ao você fazer tudo isso, né? Você vai conhecer outros profissionais, tá certo? Então, você tem potencial sim, né? É de você se tornar um profissional muito melhor. Agora, não faça isso, estou concordando com a Paula em um monte de coisa aqui, né? É, isso é referência, é um absurdo, não sei o quê, tá certo? Né? Concordo tudo mais, isso é muito problema, tá certo? Agora, você, né, é, é, na vida real, para um júnior é assim, galera, vou te dizer uma coisa: eu, eu trabalho com muitos júniors, muitos júniors, tá certo? E é vida real. Tá certo e eu entendo a pressão eu entendo tudo isso eu acho que a pressão é complicada eu acho que a pressão é difícil a gente pode ter uma discussão muito bacana sobre a pressão mas entenda que você compartilhar conteúdo tá certo pode fazer um profissional muito melhor porque você vai ter acesso às pessoas e acesso às pessoas pode mudar a sua carreira de uma forma fantástica tá certo? e né o exemplo é a própria Paula. A Paula é uma pessoa fantástica, tá certo? Que, que, que exatamente porque estava aqui na comunidade e foi pressionada, tá certo? E, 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 e não queria fazer, muitas vezes eu acho, tá certo? Mas é isso. Né? É ótimo compartilhar conhecimento, exatamente. Mas precisa ser natural. Agora, não é natural, Paula. Essa é a minha preocupação. Compartilhar não é natural. É difícil, a gente tem medo, dá frio na barriga, tá certo? Tem, a gente tem que falar coisas que as pessoas não gostam de ouvir, tá certo? Né? A, abre espaço para a gente ser altamente criticado, para ser criticado, né? A Paula adorava, tá certo? Mas, né? assim, tão ótimo, então ótimo, assim, se você adorar, muito bom, né? Então, assim, abre espaço para ser, ser criticado. A gente está exatamente passando essa, essa semana numa situação na comunidade muito difícil, abre um espaço complicadíssimo, tá certo? Né? Mas é, eu acho que é importante a gente, a gente... Não é natural, galera. Compartilhar não é natural é difícil. Pode perguntar a qualquer pessoa aqui. A gente sofreu muito. O Max, Max, foi fácil fazer isso aqui agora? A gente tá te empurrando o Max, é certo? O Max não queria fazer, ele queria que outras pessoas fazer, fizessem. é difícil pra caramba, galera. Não é natural. Você só vai fazer se você bater enfrentar. Agora, precisa enfrentar? Não precisa. Não precisa, não quer compartilhar, não precisa, mas mas entenda que se você compartilhar tem grandes vantagens. Né? E eu acho que eu posso falar sobre tímido, Paula, porque eu sou um cara absolutamente. Eu sei que as pessoas não acreditam, mas eu enfrento, eu tô aqui, galera. O coração bate forte demais, tá certo? Eu tô aqui fazendo Nossa. isso, eu tenho uma dificuldade gigantesca de estar aqui, galera. Vocês não têm noção. Eu vou num evento, eu não quero falar, eu não quero é, é, conversar, tá certo? Eu não sei. A Paula está dizendo que é mentira, galera. Eu me forço de uma forma. Você pode perguntar a minha esposa, tá certo? Se eu tô fora do mundo da computação, né? Não me chame de mentiroso, Paulo, tá certo? Se eu não tô fora do, do ramo da computação, né? É, então, mas eu tô aqui nesse ramo, tô com meus amigos, Paulo. Eu tô com meus amigos. Se eu tô fora desse ambiente, eu não tenho coragem de falar. Eu, numa festa, não sei conversar com as pessoas, tá certo? É, é, eu, sou, eu sou o cara, eu sou um cara absolutamente tímido. Eu só tô. Eu só tô aqui. Por que, que eu sou palestrante? Eu vou contar uma coisa para vocês, porque eu sou palestrante, um segredo de que, que muita pouca gente sabe, né? E vou dizer, eu tenho aqui, ó, ó meu desenho aqui, ó, meu desenho que o André Noel fez para mim aqui, ó, de com a bandeira nas costas, tá certo? Eu virei palestrante, porque quando eu sou palestrante, as pessoas vêm falar comigo. E eu não preciso falar com as pessoas. Eu botei a bandeira nas costas, galera. Por quê? Porque eu sabia, quando eu botei a bandeira nas costas, as pessoas vieram falar comigo. Eu não tinha coragem de falar com as pessoas. E eu arranjei um jeito das pessoas virem falar comigo. Porque eu sou, eu sou capaz de responder. Se alguém falar comigo, e aí, Bruno? Eu respondo. Se alguém falar, assim, em que bandeira é essa nas suas costas, eu respondo. Eu não sou tão tímido que não consigo responder. Mas eu não tinha coragem de falar com as pessoas. Então eu virei palestrante. Porque como palestrante, meu, o que acontece? Eu tô aqui e vocês me fazem perguntas e eu, sou, eu respondo. Agora, quando eu não tô nesse meio, galera, eu sou absolutamente tímido e não sei nem, nem sei me importar. Sou muito melhor do que eu era antes, mas muito melhor, claro, aprendi. Mas é difícil pra caramba, galera. É muito, muito difícil. Não fique achando que naturalmente você vai um dia acordar e, nossa, eu agora quero ser palestrante. Não vai acontecer, pessoal, não é natural é um esforço diário, beleza? Nossa, eu apanhei pra caramba, meu, pra fazer minha live, minha palestra, meu, eu fiquei até quatro horas da manhã aqui ensaiando, minha mulher não aguentava mais ouvir eu falando a mesma coisa 50 mil vezes, <laughs> pra poder ter confiança e falar, é realmente, assim, é difícil, mas se você não começar, você nunca vai saber, né, então, tem que, já que você começou, vai até o fim, né, o problema é o pessoal começar é fácil, né? O difícil é você chegar no final. Você tem que chegar no final. E curtir a caminhada. E vai curtindo a caminhada. A hora que não der certo, paciência, né? Muda de, de rumo, né? Então, por favor, desculpa te interromper, pelo mas eu senti de vontade, vontade de falar. Eu, eu, eu que estourei de falar. De ter... Vou catar, catar agora. Não, e a, a Paula falou um negócio importante agora por último. Ela falou, oh, uma coisa é fato, as comunidades me ajudaram... Aprender a lidar com pessoas, perfeito? Eu não sou, mas aprendi bastante coisa. E é isso, porque assim, quando você se coloca numa, numa situação onde você vê que algo é importante para você, por qualquer motivo que seja, e você, mesmo com dificuldade, você enfrenta aquilo, você não deixa aquilo te parar porque você acha que aquilo é importante para você, você, invariavelmente, você vai desenvolver outras habilidades que você não estaria desenvolvendo se não estivesse fazendo aquilo. Galera, esse ano, eu estava até falando com o Bruno essa semana. Esse ano eu já dei até agora, literalmente, 53 palestras, de janeiro até agora. É um frio na barriga. Na, na última foi, assim, eu, eu eu tenho um ritual aqui quando eu estou em casa, que assim, eu paro, eu vou respirar, eu me concentro, não sei o quê, porque eu estou, assim, se surtando de nervoso. Eu não quero entrar, tipo, dá um minuto, eu quero cancelar, eu quero sair. Eu não faço, nunca fiz, isso, obviamente. Mas, assim, você desenvolve esse tipo de habilidade, porque um dia eu vi que para mim isso era importante. Para mim era importante eu. Ter essa habilidade de me comunicar, ter essa habilidade de poder ensinar alguma coisa que eu sei para alguém. Então, isso, se você um dia for fazer esse tipo de enfrentamento, saiba que você vai aprender muita coisa que provavelmente você não aprenderia. É isso aí, é isso aí. Agora, eu acho que a Paula tem muita razão, assim, porque assim, é, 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 acho que a gente precisa entender os pontos importantes, né? E a Paula, quando a Paula fala aqui, ó, tem, tem várias pessoas falar falaram aqui, a aqui, ah, quem, quem ensina aprende duas vezes, né? É, comunicação é importante pra caramba, né? A gente pode até falar aqui. É, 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 por que, que a comunicação é importante, né? Tá certo? Eu até escrevi um e-mail esses dias falando da comunicação, é importante a comunicação e tudo mais, né? É, a, a, o Fernando tá dando uma ideia, né? Você com, ao, compartilhar os poucos, você poder ir aprendendo e tudo mais. Mas eu acho que o ponto que a Paula coloca aqui, que eu acho muito razão, que é assim, né? Que tem muitos júniores, né? Que estão se perdendo, tá certo? né? Então, assim, é, a pessoa. A pessoa é, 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 sente mal porque não produz conteúdo, porque não tem seguidores, porque não é referência, tá certo? Né? Alguns juntos estão se perdendo. Ao invés de levar o nível técnico, beleza? Isso é um problema, tá certo? Agora, não é um problema do compartilhar, tá certo? As pessoas, os verdade, é, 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 os, os, você, você vê isso muitas vezes. Você tá tem muito palestrante que está atrás de seguidores, mas os caras têm muitos seguidores, não estão atrás de seguidores, tá certo? Né? Então assim. É, eu acho que a gente precisa entender, né? É, é, a, a, o fato se você apanhou para fazer algo e não tem material e faz um artigo para ajudar os coleguinhas, é, isso é ótimo, né? Tá certo? Se você apanhou, é muito bom, salva vidas. Então exa, exatamente, quando você, quando você entende, tá certo? Que é, é, se, você, se, se, se o seu foco na sua vida é só compartilhar, esse é um problema, tá certo? Então lembra que são cinco, eu sempre digo que são cinco habilidades básicas do desenvolvedor. Tá certo, né? Que é, é, é ler, escrever, entregar código. Essas são as três básicas: ler, escrever, entregar código. Tá certo? Se você não lê, escreve, não entrega código, você não é um desenvolvedor. Então, o primeiro ponto é que você precisa ler, escrever, entregar código. Tá certo? O quarto habilidade fundamental de desenvolvedor é resolver problemas. Tá certo? Então, você é um desenvolvedor porque você resolve problemas lendo, escrevendo, e entregando código. Tá certo? Se você resolver problemas fazendo outras coisas então, você não é um desenvolvedor, mas você, você é um desenvolvedor porque você resolve problemas lendo e escreve, escrevendo código. Escreve. Agora, a quinta habilidade não é a mais importante. Não faz de você um desenvolvedor, mas é a que mais te ajuda a crescer na carreira, que é compartilhar. Então, se você acha que só o compartilhar importa, então beleza, você vai ser um cara de marketing, por exemplo. Pode ser, tá certo? Né? E você pode ser um excelente cara de marketing, porque o seu foco é só no compartilhar. Agora, se você quer aproveitar a gigantesca oportunidade que é o mundo do de desenvolvimento de software, você precisa o quê? Ler, escrever, entregar código, tá certo? E resolver problemas entregando código. Você só você vai compartilhar como um processo, não como seu objetivo de vida. Acho que isso que é importante a gente colocar. Muito bom. Pô, oh, discussão rendeu. <laughs> Show de bola. É... Galera, tem muito comentário no chat aqui, tá, de, tá difícil, mas muito bom. É isso aí, galera, eu acho isso. Venha, participe, comente, né? levante pontos polêmicos, tá certo? A gente tá errado também em um monte de coisa, né? Coisa que eu mais faço na vida é errar, tá certo? Então é isso aí. É, tem uma do, do Cleiton, voltando para a contribuição. Como alguém que nunca teve contato com o código da UPJDK pode identificar esses desenvolvimentos que precisam ser feitos? Tem issues abertos pedido de contribuição? Otávio, como é? Tem um mail list que tem essa que tem as discussões lá. Então, assim, primeiro, primeiro se você quer contribuir, o um primeiro passo seria revisar o código que está lá e entender mesmo como funciona, é, fazer pergunta no pull request. Fazer sugestões também, né? Nesse tipo de coisa. Então, assim, esse é um bom, é um bom primeiro passo. Porque, assim, você faz um comentário, faz um sugesto, a pessoa vai ter que justificar porque não seguiu a sua sugestão, né? Ou explicar o seu comentário. Então, ler o código é uma maneira boa de entender, entendeu? E ajuda é bastante. Ver o estilo de código. Nossa, por que eu tenho tanta interface? Eu, Será que ela fica eu... um né? Então, tipo de coisa, né? uma vez eu lembro do Yanaga falando, né, que ele falou assim que sempre que ele precisava fazer algum código e, e sim, algum código novo, ele ia buscar algum projeto open source que ele curtia para ver como que aquele projeto estava fazendo aquilo. Por exemplo, ah, eu quero fazer um código de log. Ah, deixa eu ver como é que, sei lá, o PJDK, enfim, algum outro projeto está fazendo o log. Então ele lia lá o, o código de log de uns dois, três projetos, e falou assim, pô, os caras fazem assim, aí ele influenciava o código dele. Então Buscar essas referências também em projetos open source é bacana para você melhorar o seu próprio código. De novo, né? Você está lendo o código, né? Você está lendo código dos outros. Importante isso, né, Bruno? Você lê código dos outros, né? Porque o uhum. código que você faz, você já tá viciado, né? Então você lê código que outros estão fazendo também te abre muito para você desenvolver o seu próprio código, né? Com certeza. Ei, essa linha deixa. Como assim só deixa? Eu preciso falar alguma coisa. Peraí, galera. Tem aqui um cara que eu preciso. Ai, A gente Deus tá falando Deus. de OpenJBK? Né? a gente precisa falar com o cara que começou esse processo todo né ah, é isso aí galera, beleza? esse aqui é o javali, esse é o mascote do java livre, é isso aí galera belezinha aí com todo mundo né? esse cara aqui foi o projeto que a gente criou dentro do seu java, é isso aí galera eu sou um cara aqui do seu java entendeu? eu, eu sou o cara responsável por esse tal de OpenJDK JBK aí, é que a gente não nada de java livre no traçado. Tá, é isso aí o Javali é o nosso mascote, foi o cara que transformou esse movimento todo aí. Quando a gente começou a discutir Java Livre aqui no Brasil, é isso aí. Tu discutir até com a Sam. É. O Javali, a gente teve uma discussão, inclusive, com o, a, os advogados da Sam, que a Sam queria barrar que a gente usasse o Javali. É isso aí. Não conseguiram. É, eles não conseguiram, por quê? Porque eles tiveram que aceitar. Que o Javali era um Javali. É isso aí. Eu sou o Javali. tá sabendo? É isso aí, galera. Então, assim, foi muito legal tudo isso. Eu gostei muito de citar E eu estou achando o Darato, esse tal do ontem, K. Por quê? Sabe por quê? Porque na minha época era muito mais difícil. É isso aí. Na época do Javali, meu, não tinha essa participação. A gente tinha outras máquinas virtuais, né? É, a, a, que não eram homologadas, não eram certificadas. Agora, galera, com outra JDK, a gente tem máquinas virtuais certificadas. Isso que a gente brigava naquela época, não é, não, Bruno? É isso aí. Naquela época a gente brigava, galera, por máquinas virtuais certificadas. A gente queria. O Sou Java criou o projeto Javali exatamente para isso, para a gente poder ter uma máquina virtual Java Livre certificada. É isso aí. E olha só, o projeto Javali que deu origem ao Hanoni. É isso aí. Foi o projeto Javali que juntou a galera da Apache, da Kafka, da do ClassPath aqui no Brasil, lá em Brasília. É isso aí, tá uma delícia lá em Brasília, galera. E aí, a gente juntou essa galera toda, a gente criou o projeto Harmony, né? Que não chamava Harmony na época, tinha um outro nome, tá certo? Chamava, por incrível que pareça, chamava Pink Mono. É isso aí, Pinky Mono. <laughs> Era o projeto Pinky Mono, né? Que chama, que a gente criou é, com a Apache, daí a Apache, né? Quando, quando levaram para os Estados Unidos eles resolveram mudar para Harmony e, e aí a gente lançou o projeto Harmony para poder criar a máquina virtual Java livre. Java ali, é isso aí, galera. Eu gostei muito de tudo isso, Estou muito todo relembrar essa coisa toda e tanto trazer para tá com vocês aqui. É isso aí, Java livre. É isso aí, galera. Valeu, valeu, meu. obrigadão. Esse é o Java ali, galera. Tá certo, valeu. Não, valeu. We didn't see it coming. É. Meus filhos imag... vão adorar isso aqui. Quem imaginava <laughs> que teríamos um ventrilo hoje aqui, gente? Né? Não, temos um Javali, né? Na história. Bom. Aliás, Bruno, conta de curiosidade, vai. Que você não tem o, o Java One Rockstar, mas o Jug tem, né? Como é que é essa história? É isso aí. Tem mesmo, Está né? O tem... <laughs> né? Quando a gente já falar de comunidade, a gente não pode deixar a comunidade Java, né? não pode deixar de falar do Jugg. Eu queria que você, assim, quem criou é, é, o né? o, que que você tem dentro, o que que você tem dentro de uma sacola de um Angry Birds, tá certo? É um outro Angry Birds, não é isso? Faz sentido. <laughs> né? e, e realmente, uma das coisas que o Soul Java influenciou demais, galera, na, na, na comunidade como um todo, foi exatamente é, o, a, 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 o processo de comunidade. O Soul Java... Foi o grupo que começou a comunidade mundial de grupos de usuários de Java. Quando a gente começou, tinha é, menos de 10 grupos de usuários, tá certo? Eu sou Java e hoje em dia, né? É, é, na comunidade, né? Hoje em dia, a comunidade mundial de usuários de Java tem mais de 450 grupos de usuários. É isso aí! E tudo é por minha causa! Não, por sua causa não, meu. Mas eu fui criado aqui pelo Sou Java, não fui? Foi. O Jug é um cara lá da Indonésia. É isso aí! Eu tenho lá da Ilha de Java, né? É um Java frente tá certo? É um Pardal Java e a gente. e olha só, um carinha ali, cara, que legal! Olá, conhece é o seu nome, meu? Assim, qual é o seu nome? Já te perguntando. Qual, qual sou... é o seu nome? Não dá pra ouvir nada. Ah, aqui tá sem microfone. <laughs> qual é o seu nome? Qual meu? seu nome? Meu nome? Eu sou o Juggy. Meu nome é Pietro. E aí, Pietro, beleza, cara? Um prazer te conhecer. É isso aí. Então, assim, a gente que construiu, cara, essa comunidade de grupos de usuários. Aqui, a galera do Soujato aqui, entendeu? E missionário tá lá da Indonésia, dessa tá, tá, tá detalhe. Sei lá. É, o, Sei lá. O, o Jug, inclusive, o foi na Indonésia, tá certo? Eu fui lá na Indonésia, galera. Conheci um vulcão lá na Indonésia. Foi muito legal. Trazer, Karina, beleza? É, e o Jugg virou um mascote mundial da comunidade de grupos de usuários de Java, né? É, na época. Hoje em dia não existe mais isso, mas na época Java não era livre, tá certo? E mais importante que isso, o mascote de Java não era livre. O meu grande amigo Duque, o Duque, cara, era prisioneiro, é isso aí. Ele, ninguém podia usar o Duque, ele era trademarked, é isso aí. Então, o Duque era trademarked, mas ninguém podia usar. E aí, os grupos de usuários se reuniram e a gente fez o um um mas mascote Desculpa. dos grupos de usuários de Java, que sou eu aqui, euzinho aqui, beleza? É isso aí. E aí. Muitos grupos de usuários usaram, passaram a usar o Jug como mascote, né? E, e daí. É... Só que aí, isso. O Javali, por um lado, e o Jug por outro, ajudou a Sam a tomar a decisão de liberar Java pelo OpenJDK e de liberar o Duke como é, open source também. E aí o Duke passou a voltar a ser o mascote do grupo de usuários. É isso aí. E aí, cara, eu nem que fiquei na sacola, entendeu? Mas não muito, que eu sempre saio de tentar com a galera. Por quê? Porque os garotos de grupo de usuários me adoram. É isso aí. É isso aí. Então é isso aí, galera. Um pouquinho de história de como a gente construiu isso aqui. Falou, galera. Valeu. Esse é o Jug. Tchau, Jug. Pô, show de bola, Bruno. E o Desculpa, Jug tem Bruno. um Javão no Rockstar. Meus meninos ficou doido, meu. Esse cara que tá correndo aqui querendo ver, cara. Então, que história, realmente. cara. O Helder tem razão. O, o eu não ganhei um Rockstar, mas o Jug ganhou. Tá certo? O Jug deu uma palestra, né? Quer dizer, na verdade o meu Rockstar do Java One é da palestra do Jug, né? Eu nunca esqueci isso. É, ele sempre reclama. Depois eu quero um Noni. Não vai ter Jug, já já perguntei para a San, não, não, não para a Oracle, não toparam. Galera, vamos pegar uma última, a gente está já em 15 para as 8, a gente responde uma última e fecha que é do é Gustavo lá. Molina. Ele fala o seguinte, o que vocês acham da importância de uma pós-graduação, mestrado ou doutorado, para um engenheiro de software? Quem quiser responder? É... Cara, eu, é um assunto interessante. É, eu, particularmente, acho interessante. Depende da pesquisa que você vai fazer, tá? É, da área que você pretende seguir. Então, por exemplo, eu tenho muita pesquisa relacionada à orientação objeto, que é um assunto que eu adoro. E tem a parte polêmica, né, que a vez é achar orientador ou você ser convidado para falar daquele assunto que você quer falar, né? Porque muitas vezes é é, é guiada a partir do do orientador. Mas fora isso, se você conseguir fazer uma pesquisa na área que você quer atuar ou na pesquisa que você pretende aplicar, é eu acho que sim, vale a pena. Mas, cara, depende muito. O que eu, o, o que eu já vi alguns colegas fazendo, né? Eles são engenheiros e, e fizeram um mestrado de gestão. Então, assim, cara, faz alguma coisa que você vai aplicar na vida real, no mercado, e vale muito a pena, né? Um exemplo que eu uso muito é o Isidro, cara. Então, é, existe muito esse negócio de que a ah, academia é distinto da, da, da do mercado da indústria, né? Que as pessoas falam, cara, depende muito do que você vai fazer, né? Tem muita pesquisa que você pode utilizar lá. Então, assim, na minha humilde opinião, vale a pena, ajuda para até se você quiser mudar de país, é uma, é um, são boas pontuações, tá? E, sobretudo, simplifica o seu pensamento, que você aprende a ter o hábito de escrever, né? Muitas pessoas falam, ah, nossa, eu não sei escrever artigo, então assim, escrever um trabalho ajuda bastante. Uma técnica que eu faço inclusive é escrever vários blog posts e esse blog post vira um trabalho no final. Então, eu acho muito legal esse processo. É uma, uma coisa que eu costumo dizer que assim, a única coisa que eu sou contra de qualquer tipo de curso, seja desde faculdade até, sei lá, um pós-doc, é você fazer aquilo só para constar no seu currículo. Se você vai fazer uma coisa só para pôr no currículo, meu, gasta dinheiro com outra coisa. Vai, vai passear, sei lá. Porque, é, para mim, conhecimento ele tem que virar alguma coisa. Ele tem que virar, sei lá, um, alguma coisa no seu projeto, tem que virar o seu processo de visto para outro país que vai ser facilitado é, por aquela coisa. O que, que for, entendeu? Agora, você fazer... E, e o problema é assim, a gente... Durante muito tempo a gente foi induzido a fazer esse tipo de coisa. Não, é bom você fazer para ter no currículo. Não, é bom fazer para ter no currículo. Meu, não faça isso. Faz coisa que tem, que você veja sentido, né? Tem, tem um porquê de fazer as coisas, não sai fazendo só, pra, só porque falar que é bom, não. Né? É. Eu acho, eu acho que, o, que o que o Otávio falou assim, as duas, juntando as duas coisas, o que o Otávio falou uma coisa é, muito importante que é assim. Né? Se você vai fazer uma pós-graduação, vai fazer um PhD, por exemplo, você tem que estar disposto a pesquisar você tem que estar disposto a achar algo novo, né, algo que nunca foi feito, algo, algo novo no mundo. Você tem um vídeo muito legal é, na, na, na internet. Depois eu, talvez acho o link aqui, né, é, de que você ah, que o cara põe em perspectiva, tá? Certo? Ele pega todo o conhecimento do mundo, né, o que, que é um mestrado, o que que é um doutorado, o que é um PhD. Tá certo? Ele vai mostrando para você, né, em relação ao conhecimento do mundo. Quer dizer, quando você faz uma pesquisa, né, você você tem que estar disposto a, a, a de fato abraçar aquela ideia e pesquisar que é o que o Eduardo está dizendo, tá certo? Você não faça por fazer. Se você realmente quer é, se aprofundar e pesquisar a, e, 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 e se conectar e achar algo novo, algo diferente, né? galera, tem tanta coisa massa para se pesquisar no mercado. Por exemplo, a gente falou várias coisas aqui que não são nem provadas, né? Então por exemplo, a gente quando a, a Paula falou assim, ah, é, compartilhar não te faz um profissional melhor, e eu disse Compartilhar, te faz para você melhor. Quem disse? Tá Existe uma pesquisa que mostra que é uma coisa ou outra, a gente não sabe, entendeu? A gente, a gente, a gente fala tudo de experiência própria, né? Então, a minha experiência não é, e a experiência da Paula podem ser diferentes, podem ser parecidas, podem ser. A gente fala tudo nas nossas experiências. Agora, se você quiser saber como a coisa funciona, como é que é. Como é que, alguém precisa pesquisar essas coisas todas, certo? Então, se você é uma pessoa desse tipo, de achar e descobrir. né? É, e pesquisar tudo isso pode ser uma coisa fantástica, pode mudar né, a, a nossa visão é, do mercado fazendo essas pesquisas. Agora, é, por outro lado, se você está querendo pesquisar fazer uma pós-graduação para entrar no mercado, tá certo, e para virar um profissional melhor e para conseguir um emprego melhor e tudo mais, meu, não é o objetivo. Certo? Você entenda isso que não é o objetivo, não é o objetivo de você virar um pesquisador para você depois ir desenvolver software para uma empresa, tá certo? A menos que a empresa contrate pesquisadores para pesquisar alguma coisa. Então, muito cuidado com isso, bem que o Adri está falando, muito cuidado de por que você faz as coisas. Foco, galera, é decidir o porquê que você faz as coisas. Porque se você não sabe o porquê você faz as coisas, você pode perder muito tempo. Tem gente aí né, que passa muitos e muitos anos fazendo graduação, pós-graduação, doutorado, PhD, não sei o que, não sei o que lá, tá certo? Para conseguir. Mas o objetivo dele era outro, ele queria outra coisa, então, e por outro lado, tem muita gente que passa muito tempo aprendendo todas as tecnologias possíveis, aprendendo um monte de coisa, sei o quê, também atrás de um objetivo que era outra coisa, o objetivo dele. Então, é muito importante que você pense qual é o seu objetivo principal, certo? E a partir do seu objetivo principal, você poder é, é, montar uma estratégia que te leve aonde você quer chegar. Muito bom, muito bom, galera. Faltam oito para as oito. Acho que a gente pode encerrar. Alguém. Peraí, olha, fazer... olha quem está aqui, meu. O Isidro está aqui com a gente, acabei de ver. Olha só a frase do Isidro. Vou ler para todo mundo aqui. A gente costuma dizer que o doutorado a gente estuda o pelo que nasce na verruga do cachorro que vive nas montanhas do Himalaia. Exato. Tá certo? Né? Isso te interessa? Te interessa aí nesse, nesse nível de detalhe? Ótimo, fantástico, certo? Agora. né Posso, já que a gente está falando disso aqui, falando de, de objetivos, e a, a, a primeira pergunta foi foco, né? É, que acho que foi o Max que fez a primeira pergunta. Posso dar de presente aqui para a galera um livro para a gente, para ajudar no foco, não? Presente? Poxa, posso. É isso aí. Presente, por favor. Presente sempre pode? Presente, tá certo? Por favor. Então, então, beleza. Vou dar, vou dar de presente para a galera aqui. Peraí, só, só, só pegar um link aqui rapidinho. Manda no chat aqui, privado, ó. que aí eu posso, senão não Oi? vai. Manda no chat privado, que aí eu posso, senão não vai entrar como link lá pra galera. Ah, tá, beleza. Então tá. Mas eu, mas eu vou fazer mas se uma Se você coisa, vou botar coisa... no, no chat privado, todo mundo pode acessar, né? Tá todo mundo na mesma classe? Hum. Nossa. <laughs> não, não foi legal. Não, não foi legal. Botar okay. botar é Eu vou Essa começar é a botar bom, aqui, né? aqueles, desa aqueles desafios do Google, sabe, pra ver se você pode mandar o um e-mail. vou começar a botar o Otávio pra ver se você pode contar piada. Olha só, galera, é o seguinte: eu escrevi um tempo atrás esse livrozinho aqui, ó, né? É, eu vou, vou colocar o link aqui, vou colocar no chat privado também. Eu escrevi esse livro aqui, ó, The Best Developer Year, certo? É, é um livro que vai te ajudar a você planejar e pensar no que poderia ser o seu ano mais fantástico, né? Ah, o Eldo, precisa me colocar no na, na, na negócio. Com, é. Ah, já está colocando, beleza? Obrigado, Aldo, ah, valeu. Tenho, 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 tenho. É? Então, assim, manda o link então... aí também para postar no chat. Ah, vou colocar o link, peraí. Então, assim, então, então assim, esse livro vai te ajudar a você planejar o seu melhor ano, né? É, é, assim, para você poder de fato né? parar de brigar com o seu cérebro e construir o seu próprio futuro, tá certo? Então, você vem aqui, coloca o seu e-mail, seu né? É, você recebe o livro e recebe o meu e-mail, tá certo? Né? Então, é, é, e aí, se, quiser, se tiver alguma dúvida aqui que a gente não respondeu e tudo mais, você pode também é, me mandar um e-mail para responder. Então, eu vou colocar aqui no chat o link, se o, se o, se o, o Helder puder colocar no chat também aí. Mas né, tá aí o link, né? É, é totalmente de graça, é um livro curtinho, pequenininho, mas que vai te fazer as perguntas certas para te ajudar a construir seu foco e te ajudar a você construir um ano fantástico, tá certo? Então, porque é, a, a, isso vai. Isso. Se você não sabe por que você quer fazer a pós-graduação, responda as perguntas desse livro, vai te ajudar a você identificar se vale a pena ou não vale a pena fazer a pós-graduação, certo? Porque eu acho que o mais importante é a gente pensar qual que é o nosso grande objetivo para esse ano. E é isso que, a gente vai, é isso que esse, livro, esse livrinho aí vai te ajudar a fazer, beleza? Valeu, Ado, obrigado. Beleza. Bom, galera, acho que é isso. É, bom, primeira coisa, obrigado, Max, de novo, por organizar o evento. Obrigado, Bruno. Obrigado, Otávio, por estarem aqui. Obrigado a todo mundo que está aí no chat. Passou, chegou a ter mais de 40 pessoas aqui. Perguntas e conversas e risadas e tudo. Então, obrigado a todos por esse evento. E se alguém quiser falar alguma coisa, a gente já fecha, inclusive o Jug. Valeu, galera. Obrigado, viu? É um, eu acho, adoro estar aqui com vocês, com os grupo de usuários. O Sou Jato está aqui no meu coração, tá certo? E foi muito legal estar com vocês aqui. Obrigado, Nax. Excelente oportunidade. Valeu, galera. Valeu, Otávio, Helder. Um prazerzão de Deus a vocês faz um tentando que a gente não se fala, valeu! Falou, galera, obrigado a todos, grande falar. prazer. Olha, eu, gostaria, eu, eu gostaria de dar os parabéns aí para todo mundo que palestrou, e obrigado aí a, a oportunidade de participar desse evento aqui, de desenvolver esse, esse projetinho pequeno aí, mas espero que dê fruto, outras edições vão vir aí, e eu vou ficar muito feliz disso estar sempre acontecendo e sempre ajudando a gente nova, tá bom? Muito obrigado, viu, pessoal, muito obrigado mesmo. Valeu. Então, aí, galera. Valeu, Eder. Valeu, pessoal. Valeu, Sojava. Tamo Valeu, junto. Valeu, galera. Um abraço. Valeu, galera. Valeu. Falou. Até a próxima. <laughs> tchau, tchau.